Eu acordo ah, às quatro. De novo? Fala, galera, esse é o Charla Podcast. Ah, é. Beleza, achamos que já estávamos no ar, Betão, se de novo aí. É, porque... Tá com sono. Mas aí né? o Simba já deu uma humilhada aqui, né? É. Tá desde que horas? Não, eu acordo quatro, cinco horas todo dia. Ah, é? De boa? De Mas boa. acorda ou. Não, o dia acordo... Não, ali, não. Né? não, não, acordo mesmo. E não é insônia, não. Eu tenho hábito. É, cara, vamos. porra, eu sou professor. É. Então a minha vida foi acordar cedo que tu não pode entrar em sete horas da manhã em sala como um é, moribundo. Lógico. Porra, que senão a turma te engole. É, é, né? é. E eu, quando comecei a dar aula, pegava uma sexta-série, meu irmão. Que se eu entro com sono, os caras estão tá com fogo em mim. Muedou de carne. <laughs> Aí você tem que estar. Tá... Não, e, e quando eu tava, é. rapidamente, quando eu, meu filho era recém-nascido, o Benjamin, eu tinha que entregar um livro, cara, sobre a portela. Que eu já tinha recebido até o Dindim pra fazer o livro. Então, ah. porra, tu tem que entregar. Porra, e a, o melhor sono do moleque era de 4 às 6 da manhã. É. Aí eu botava o despertador 15 para as 4, pra começar quatro e quinze a escrever. Me habituei, cara. Caramba! E eu mano. gosto de tomar minha cerveja de tarde também. Sim. É. Eu sigo a máxima do Cartola, que falava que a noite é, é, o botequim é perigoso, que no, só tem amador. <risos> então, <risos> aí, aí complica, né? É, eu falo não, né? Os professores é do... de é... profil, é duas horas da tarde, <laughs> o cara tá lá. Seguinte, ó, <laughs> começou o charla é ligado, de copa né? Nossa, né? Nosso projeto aqui, cara, só convidado. Caramba, hein? Top, sensacional. Não né, logo, imagina que imaginar tá chegando no final hoje, é o último dia. Hoje é o último dia, teremos de professor e René Simões. René Simões, que Simões. Levou a Jamaica pra copa Exatamente. Né? É. É, aí você tá. quando foi entrega demanda, você você assim, meu irmão, tem que entregar 10 programas na Copa do Mundo. <laughs> o atacadista oficial do nosso futebol, o açaí, o atacadista nessa parceria com a gente aqui, no Charla de Copa. Ó, voadora no peito do like, cara. Luiz Antônio Simas 2. Especial oh. Copa do Mundo aqui no Charla Copa. A gente Podcast. avisou que ia ter, hein? Isso aí. Então, a like na live, vá mandando a sua mensagem, mandou o superchat, é prioridade. Manda a sua pergunta aqui pro professor, beleza? Outra parada, irmão, ó, siga o Charla Podcast nas redes sociais, arroba Charla Podcast em todas elas. Instagram, Twitter. TikTok e também lá no Quai, beleza? O Charla é um podcast, você pode ouvir a hora que você quiser. Então vai lá nas plataformas de áudio, Spotify, Deezer e as outras, né, cara? E siga o Charla Podcast por lá. Se você está ouvindo a gente agora, a gente também é um canal no YouTube. Cola lá no YouTube e se inscreva no canal. Eu sou o Bruno Cantarelli, segue lá na Arroba Cantarelli Bruno é Nóis. Arroba Roberto Júnior, sigam um Exatamente, vem Sim. pra cá. Eu fiz aquela brincadeira aqui no início, mas eu também costumo automaticamente acordar cedo. É. Mas aí eu fico remoendo na cama, né? Fico lá <laughs> vendo vários vídeos, aí dorme ah. de novo, acorda. Mas tenho acordado 7 sete da manhã, normalmente, né? É. É. Então. Mas eu fico lá, né? Hoje eu acordei, quase que eu caí no erro, né? É. Que eu acordo sete, acordei sete. Mas aí continuei lá na cama, viajando, eu falei fazendo... assim, Levantar e fazer as coisas, quando eu fui ver, já era 8h30. Eu falei, ah, Eu tô entrando de férias agora, comecei a caminhar, cara. <laughs> Olha aí, ó. Isso é um Cedo. exemplo. Eu tenho que seguir, cara. Eu porra, começo, é... não, não consigo virar o terceiro mês. Eu moro na Praça Afonso Pena, na Tijuca, e aí, porra, comecei a caminhar, meu irmão. O primeiro dia que eu caminhei, tinha um senhor de 90 anos, o cara parecia o Príncipe Felipe. Quase morrendo. O rei. O rei cara, com sorte. Tu tá, acredita que o cara me passava toda hora e lá, passava ele? Eu comecei a disputar com o coroa, Vou é, perder pro príncipe Filipe Perto p... da morte. Pô. Seguinte, pô. ó, com a gente, o nosso convidado hoje, o Paulo Freire, professor Luiz Antônio Simas. Boa! Valeu. Bom retorno, Simas. É. Tamo, junto, tamo a gente junto. É uma honra sempre receber você aqui, Simas, tamo de junto. verdade. Agora, vamos começar a falar sobre Copa do Mundo. A gente já veio resenhando no carro e tal. Cara, você acha que é, assim, a, das seleções que eliminaram o Brasil, é a mais fraca seleção que eliminou o Brasil na, na Eu história? acho, na história do Brasil, em fase de mata-mata, eu acho que é a mais fraca. Cara, porque tu vê 30 e 34, tu não considera porque era aquela a, a, briga entre amadurismo, profissionalismo no futebol brasileiro. Então o Brasil manda duas seleções que eram meio né, mequetrefes. Então a gente sai ali no primeiro jogo, já tá eliminado, mas tudo bem. Porra, 38 é que começa a Vera. Pô, 38, tu pensa, a gente é eliminado na semifinal contra a Itália. A Itália foi campeã do mundo. Hum. Pô. né? E o Leone da Silva foi artilheiro da Copa, então tudo bem ser eliminado. A Itália já era campeã em 34, Sim. eliminado em 38. 42 e 46 não tem Copa por causa da guerra. 50 a gente perde a final, por Uruguai. Porra, era um Timaço do Uruguai, cara. Campeão em 30, bicampeão olímpico, Timaço. 54, que elimina o Brasil em quarta de final? Hungria, meu irmão. Cusca, Zibor, O Milagre de Berna. Porra, a batalha o Milagre de Berna é a final é a Hungria final, e Alemanha. Né? Sim. Agora, o Brasil e Hungria é a Batalha de Berna, que é o jogo mais louco da história da seleção em Copa, né? Brasil e Hungria, o Brasil foi jogar a quarta de final contra aquele time da Hungria. O João Lira Filho, que hoje é nome de pavilhão da UERJ, era o dirigente da delegação. Cara, ele achou que precisava estimular os ânimos nacionalistas da seleção pro pessoal ganhar da Hungria, Que aquele time da Hungria era, era um timaço. Timaço de uma... né? Um Porra, um time tu buscas, né? Cara, aí ele chega é, é, no vestiário. Porra, com uma bandeira da força expedicionária brasileira que tinha lutado na Segunda Guerra Mundial, o Nilton Santos contava isso. Começa a fazer um discurso muito doido, cara. Porra, que vocês hoje, não sei o quê, vão vingar os mortos da Segunda Guerra. Só que o Brasil e a Hungria ficaram do mesmo lado na Segunda Guerra. Então, o que o Nilton Santos contava. O Nilton Santos contava que o time começou a ficar desestabilizado. Aí, daqui a pouco, cara, ele, ele começou a dizer que os jogadores. Representavam ali os inconfidentes de Minas. Caramba. O Newton Santos conta isso no livro dele. Aí virou pro Brandãozinho, cara, botou o dedo na cara: Brandãozinho! Você é Tomás Antônio Gonzaga. E diz que o Brandãozinho, porra, fica apavorado. O Didi vira pro Newton Santos, então o senhor falou: eu acho que ele enlouqueceu. Aí tentar expulsar do vestiário não sair enlouqueceu. Cara. Situação, hein? A seleção entrou é. em frangalhos naquele jogo. O Puskas não jogou, mas a Hungria tinha um timaço, a Hungria 4 a 2 Tudo bem, perdemos pra Hungria. Final do jogo, pancadaria. Ele entrou balançando aquela bandeira maluca da Força Expedicionária. O Zezé Moreira deu uma porrada no Ministro dos Esportes da Hungria com uma chuteira. Uhum. Didi deu o golpe de capoeira. Perdemos. Cara, Mas eram um timaço. As derrotas eram mais interessantes. Cinco... Não, e você sabe desse jogo, é. um detalhe curioso, que eu já até comentei. É, a Copa foi na Suíça... O Brasil perdeu da Hungria, a população ouvindo pelo rádio, o rádio dizia que nós estávamos sendo assaltados. O Mário Viana foi expulso da FIFA por causa desse jogo, o juiz. É Começou a xingar o juiz do jogo, Mr. Ellis. De comunista, comunista e tal, que era um complô, ameaçou bater no Stalin. Stalin tinha morrido um ano antes, pela rádio. <risos> <risos> Stalin, não sei que e tal. Uh -huh. E a população, insuflada pelo Mário Viana, pela rádio, dizendo que o Brasil tinha sido assaltado, e não foi. Quebrou no Rio a embaixada, da... invadiu e quebrou a embaixada da Suécia, cara. Da Suécia. É. É. Suíça. A Copa foi na Suíça. Ai, bom. O jogo foi contra a Hungria, que não tinha embaixada aqui porque a gente tinha rompido relação na Guerra Fria. Mas a embaixada da Suécia sou. <laughs> aí, 58, ah. a gente ganha. É que aí. Eu... Então até agora, só seleção de top é eliminando no Brasil. É. 62, a gente ganha. 66 é eliminado em fase de grupo. Que é a única vez, né? É. É. Boa. ainda assim a Hungria era uma seleção. Mais ou menos, mas Portugal tinha um Timaço. Chegou longe, é. chegou até a final. Terceiro é, colocado. Tal do Eusébio, né? colocado, é. colocado, Sim. do Eusébio é. Simões, Coluna. Coluna. Então, tudo bem. E de, set... a porrada Desceram no Terceiro é, um é. 70 a gente ganha. 74 a gente é eliminado. Pela Holanda. Pela Holanda. Do Cruyff, no jogo né? mais violento da escola. Porra, uma pancadaria. <laughs> e era aquela, aquele regulamento que você juntava dois grupos de quatro. Então o grupo do Brasil era Brasil, Holanda, Alemanha Oriental e Argentina. A gente ganha de 1x0 da Alemanha Oriental, ganha de 2x1 da Argentina e vai pro pau com a Holanda. A Holanda ganha. 2x0 a é a laranja mecânica. É, Luiz é. Pereira desce a porrada Chicão. em todo mundo, é. sai, porra, dando banana pra torcida. Porra, foi expulso. Mas é a Holanda. O Brasil ainda, ainda cria oportunidade nesse jogo, O é. Jaizinho chuta a é. bola na trave, palmas de chegar, né? O Marinho Chagas era o nosso lateral esquerdo. É. Era assim a Zé Maria <laughs> na direita, é. né? O, o, o Marinho Pérez, que jogou na Aero do Marinho, Marinho Pérez na zaga, e o Marinho Chagas e tal. E de 70 Subrasca e a gente. e Jairzinho. Paulo né? César. Paulo o César, César também. Paulo César é. jogou. Agora, o Jairzinho jogou de centroavante e Valdomiro na ponta. Não, Valdomiro na ponta direita, né? Uhum. 74. Fez o gol que classificou o Brasil contra o Zaire na primeira fase. O Valdomiro Isso. do Inter, né? É. é. Essa seleção, cara, não tomou nenhum gol na primeira fase. 0x0 0 com a Escócia, também não fez. 0x0 0 com a Yugoslávia, <laughs> mas ganhou de 3x0 com o tipo do do Zagalo, Zaire. Né? Zagalo, é. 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 Tudo bem. 78, a gente é eliminado pela Argentina. É, é, teve empate, aquele né? jogo contra o Peru é. É, é, porque era o mesmo regulamento, foram duas copas que você fazia dois grupos de quatro Dali os campeões saíram o Brasil ficou com Brasil, Argentina, Peru e Polônia né? e aí foi aquele escândalo do, do Peru do, do Ramon Quiroga, o goleiro peruano a goleada da Argentina hum. tudo bem e aí, a gente é eliminado pela Argentina. E é uma seleção que sai daqui, meio que a empresa contestando é, o Claudio Coutinho, é, né? Pelas, pelas, pelas opções, né? É, e o Coutinho entrou com a maluquice no final, dizendo que o Brasil era campeão moral, é. pra a torcida comemorar o título moral. Porra, tu imagina a seleção tricampeã do mundo campeão <laughs> moral. É, porque é. não perdeu o jogo, <laughs> né? Campeão moral? É, o Brasil, naquela Copa, empata de 1x1 com a Suécia, empata de 0x0 0 com a Espanha, ganha de 1x0 da Áustria. É. Ganha de 3x0 do Peru, 3x1 na Polônia e empatou de 0x0 com a Argentina. E aí ganha da Itália de 2x1 na, na disputa do terceiro lugar, com o Nelinho dando aquele Aquela chute porrada, do é. sobrenatural de Almeida, é. que a bola faz uma curva e tal. E, e o, o Coutinho não tinha levado o Falcão, né? Essa é, é, porra. E a, o, a batalha é o de Rosário, de... que é aquele Brasil-Argentina é 0x0, é por meio-campo da seleção tinha Batista, Batista Cerezo, chicão meu irmão <laughs> descendo a barra e, ele, e ele que depois o Coutinho fica marcado como técnico que, que monta o Flamengo brilhante você sabe e tal. que essa Copa tem uma das histórias porque Copa do Mundo a gente tem que lembrar das histórias para não ficar eu até contei isso no livro meu essa é a primeira Copa que eu lembro 78 é e é muito engraçado porque eu venho de uma família toda macumbeira, a exceção de uma tia avó minha querida tia Lita já falecida é. Afinada, tia Lita Você sabe que isso quem me ensinou finado. foi o Monarco da Portela. É. O Monarco, você pega aquele disco da velha guarda da Portela, o Monarco sempre falava: Essa música é do finado Casquinha. Ah, ó, casquinha não, Casquinha é morre depois. Essa música é do finado Alvarenga. É os antigos ah, do finado. Essa né? música é do finado, não sei das quantas. Essa hum. mus... Aí eu fiz um, uma vez, cara, um espetáculo que eu mediava a conversa de sambinha, a gente viajou pelo Sesc. Um deles era com o Monarco, Nelson né? Sargento, o Wilson Moreira, Ney Lopes, e Zé Luiz do Império com o Wilson das Neves. Porra, porra, o melhor pra mim era me divertir com a rapaziada. É. Né? Porra, é porra, gira, porra. que é isso? Porra, o Wilson das só falava, só falava pro ditado, meu irmão, de malandro. Só falava assim. <laughs> e aí, seu Wilson? Porra, rosto. Me chamar de rosto. Quem é vivo nem sempre aparece. Eu falei, não, porra, beleza. Porra, ô russo. Aí, mestre Marçal dizia: mas pega fogo vou comer peixe frito. Era nesse nível. <laughs> Todos os dias, aí, três na é... rua. Dois otários e uma lago. <laughs> seu isso era genial, irmão. Eu, eu, de vez em quando, me dá uma crise com redes sociais, mando um uhum. de maluco. Eu lembro sempre do seu isso das neves. Uhum. Quem é vivo nem sempre aparece. Não é verdade. <laughs> aí, por que eu tô falando isso? Aí eu, eu perguntei uhum. pro Monaco. Seu Monaco, esse negócio de finado. Isso aí é costume do de mais velho o espírito lembrar que tá morto, para não ver aqui. <laughs> era um hábito no céu. Então tu não começa samba do Alvarenga. E o Alvarenga se assim, anima, vem, não. Finado falecido Alvarenga, <laughs> falecido, não sei, auxílio Malandro História. Por isso <laughs> que eu tô falando que é falecida minha tia. Falecida minha tia, rapaz, era a única que não era macumbeira na família. É, Aparentemente, beata. beata, ela me levava, cara, porque ela queria que a gente fosse católico. Tinha um negócio de filme de milagre de Fátima. Marcelino Pão e Vinho. Pô, a gente ia lá com ela. <laughs> Marcelino Pão e Vinho. <laughs> Aí, cara, esse jogo... Eu escrevi no livro chamado é. Pedrinho Mendes essa história, que é verídica. Minha tia... a, minha, a, a, a Essa tia Lita era minha tia-avó. Minha hum. tia Nádia, que se estiver assistindo, manda um beijo pra ela, que ela fica me, me assiste as coisas que eu faço. Ela lembrou. Foi exatamente assim a história. Meu irmão, Brasil e Espanha, 0x0, 78. Bola cruzada na área, o Leão sai mal. Centroavante da Espanha pega a bola sozinho para fazer o gol, sozinho surge subitamente o Amaral. É. Os ouvintes podem até ver no, no, a cena no YouTube o Amaral e salve em cima da linha. E aí foi aquele pânico em casa e a minha tia, essa minha tia católica apostólica e tal começa a dizer, "Foi ele, foi ele". Aí eu não sei quem perguntou. Ele quem, não sei o que, aí ela, seu tranca-rua. Juro pra você. mandou essa? Mandou. Aí meu avô, cara, que era figurasse. Que isso? Isso é coisa séria. Foi seu tranca-rua, seu tranca-rua tava do lado do gol do Leão. Porra, que isso, cara? Aí meu avô, traz um copo de cachaça. Bota do lado da televisão. Não, porra, seu tranca-rua. Pegaram o troco. De... E ela, rapaz, cismava. Pô, foi seu E ela morreu jurando que seu tranca-rua ela viu. Salvou aquele gol do Amaral. Porra! Corporou seu tranca-rua, Então cara. podemos mudar o Brasil e mais da história que seu tranca O pessoal já tava ele. se animando. É. Eu tenho um texto chamado Seu tranca um zagueiro. Porque é isso. Aí ah, o pessoal começou. Porra. Seu tranca-rua é homem. Todo um. Acabou o seu tranca Faltou ele na reposição do, da defesa do Brasil. <laughs> Pagou <porque risos> na da Croácia. Não, mas aí é porra. É. Todo um Todo bando, um bando de carola que não gosta de macumba. porra é, Aquele é. pessoal fazia uma macumba. Seu a rua é da maior seria Só o Paulinho no fundo. <laughs> é. Mas, enfim, de toda man maneira, a gente é eliminado pela Argentina. Uh -huh. 82, Itália. Cara, o time da Itália de 82 era um timaço, meu irmão. É. A campanha é Porra, a primeira fase mas... é lá Empata com a Polônia, Camarões. O grupo era Polônia, Itália, Camarões e Peru. Minha memória tá boa. <laughs> Aí a Itália empata todos os jogos, mas classifica no saldo de gol. Pô, e aí aquele regulamento foi a primeira Copa, porque, para quem não lembra, a, a FIFA, no certo momento, determinou que as Copas tivessem 16 seleções. A de 50 teve 13, 16 seleções. Tanto que 50 não tem final. é, é. Brasil-Uruguai é o último jogo. Foi um quadrangular com Brasil, Uruguai, Suécia e Espanha. A Copa de. Aí vinha 16 seleções. A Copa de 82 vai ter 24, que é o João Avelanche com aquele negócio de botar seleção. Os africanos. africanos e não sei o que e tal. Expansão, é, a expansão é. e tal. E aí o regulamento é. Mas é... Por quê, né? O regulamento é, é, é estranhíssimo, porque aí passavam quatro grupos de três, cara. E os campeões dos quatro triangulares fariam semifinal. O Rio o Brasil pega Itália e Argentina. Todo mundo achava que a Itália era uma mosca morta. É. Mas uma Itália com Chireia, que era um puta de um zagueiro, Gentili, que descia a porrada, mas jogava muita bola. Ia passar. no gol. A contar com o um Bolo Rossi. Cara. Cabrini, Antonioni, que era um cracaço no meio-campo. Paulo Rossi, que ninguém lembra, que se meteu no escândalo do sotoneiro <laughs> da loteria. o <laughs> <armou risos> resultado. Porra. Ele estava é, suspenso, suspenso. Só que a partir desse momento ele tá liberado. Ele é, tá liberado. É. Aí, amigo. E não tinha feito um mísero gol Nada, cara, é. na Copa. Aí a Itália vai jogar com a Argentina. A Itália ganha de 2x1. Um. Tinha o Tardelli, que jogava muita é. bola. Ganhou de 2x1. Um. O Brasil vai jogar com a Argentina, ganha de 3x1. Um. Sapeca. Sapeca, 82. Brasil e Itália, a gente jogando pelo empate. E aí é o jogo do Sarriá, é. que eu já revi várias vezes, porque é um trauma da minha infância. Aquele, aquele jogo me, me... Eu costumo dizer, de uma forma um pouco exagerada, mas que aquilo ali foi a minha violenta transição da criança para o adulto, sem passar pela adolescência. Caraca, porque ali eu descobri o horror da vida naquele momento. <laughs> que as coisas não vão dar certo, aquilo ali foi uma tragédia. É, o brasileiro tinha uma, uma paixão seleção, tá, né? porra, Todo mundo aquela seleção, muito, né? E eu nem acho que ela tenha jogado pra caralho todos não, os jogos. Brasil-União Soviética foi um jogo duro, o juiz meteu a mão no soviético, não deu um pênalti do Luizinho, a gente vira no final. Pegamos a Nova Zelândia, que vamos e vemos. É. Se a gente faz, a gente tá aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se a gente cata Até mais cinco camaradas é. aqui na quinta é. da Boa Vista e faz um, um catadão, a gente ganha. <laughs> se Hoje Nova é Zelândia, assim, imagina é. 82, né? Daquela Nova Zelândia, 82. Era só Estivador, a gente ganha. No time. É. E ganhamos da Escócia de 4x1. É. Escócia faz 1x0, o Zico faz um gol de bi porra é. de falta, que é uma maravilha. O Éder, por cobertura e tal. É. E jogamos pra cacete, o grande jogo da seleção contra a Argentina. Mas o jogo contra a Itália não foi, cara. A Itália cozinhou o jogo, é, a gente já mas com a Maradona, jogou pra né? frente. Maradona, sim, é, é, sim. É. o Maradona é expulso, é expulso, porque ele dá uma entrada criminosa no Batista. No Batista. É. <laughs> é. Mas tu vê, né? Cara, aquele jogo, aí o pessoal fala: ah, o juiz roubou o Brasil porque não deu um pênalti do Gentili no Zico, que o Gentili carrasca a raca, camisa, né? camisa, e o lance dava pra ver. Cara, o Antoni faz um gol legalíssimo, que o juiz dá um impedimento maluco. Tudo bem, a Itália ganhou, traumatizou, perdemos pra Itália. É. Que depois ganha da Polônia na semifinal e é campeão do mundo. A né? Forma que foi, né? 1x0, é. 1x0. Não, a 1, não, aquilo ali, porra. É. 86, cara, é a porra da Copa que me traumatiza também violentamente. Eu sou da geração da derrota, 82 e 86. 86, por causa de 86, eu nunca mais na minha vida fiz corrente, cara. Tu vai me levar pra sessão espírita, macumba, igreja, sinagoga, porra, onde tu quiser, mesquita. mesquita. Uhum. Meu irmão, se tu mandar eu fazer corrente, eu vou sair correndo. Porque fiquei 4, traumatizado, 4. porra. Porque teve aquele Brasil e França, Vamos jogaço, bem. o time é. da França era um timaço, timaço. nós fomos eliminados é. por um timaço. Platini, é. Tigana, Fernandes. O Zico entra... Jogava pra cacete, enfim uma bola maravilhosa pro Branco, porra, um bolão do Zico. O Branco vai driblar o goleiro da França, né? O Bates, né? Joga o Bates. Bates, é. Bates. porra. porra não... né? Tomou um frango na semifinal contra a Alemanha. E aí, o que que acontece? Pênalti. É. Acho que não era o Zico para bater, que ele tinha acabado de entrar, porra. Tava é. com o joelho ferrado. Ele também. Acha, ele mesmo, é. ele diz que ele, ele não deveria ter jogado é. essa copa. É. O Arrependimento então, que ele Mas perde. assim que foi convocado, ele vai. Ele foi cumprir. Ele foi, é. Bom, aí ele perde. E teve coragem depois de bater na disputa de pênalti, fez o gol. E o Sócrates perdeu. O Sócrates perdeu. Cara, mas na hora que foi o pênalti pra gente, e a gente tava vendo o jogo com vários amigos. Aí, porra, um amigo meu, meu irmão, vira-se diz. Corrente! Aí teve um pessoal falou, não, peraí, corrente. Corrente, porra, corrente! Ah, corrente. Vai dar a mão ali, na Aí cara. todo mundo deu a mão, cara. Aí, eu queria que alguém tivesse filmado. Porque naquela época não tinha essa porra. Hoje é morro, é, cara. É. Tu não pode estar tá vendo o jogo tranquilo que tu descobre Tem. que alguém tava com o celular te filmando. Porra, é foda. Porra, aí tu grita, faz uma merda lá, tu tá é. filmado. Naquela, mas essa eu queria Isso que filmasse. Pataca, que a gente é. fez uma corrente, cara. E na hora que o cara pega o pé, a corrente se desfaz. <laughs> Cai todo mundo, assim. Queria que nem ah, corrente é de legal. papel. E aí começaram ligado. a xingar o cara, meu irmão. Porra, a corrente é o caralho. Eu falei, agora... E aí eu jurei ali. Nunca mais faço uma corrente. E nunca mais fiz mesmo. Corrente não dá. Perdemos com a seleção do cacete. É. No... Ali começa a mística da França. Agora. 90 é. começa. Porque a gente ia ganhar da França em 58. E aí depois mesmo. Depois. 90... Tudo bem, a gente pede um time da Argentina que era uma bagunça, bagunça. cara. Hum. E a gente jogou muito mais. Né? Muito mais, naquele jogo. Era uma bagunça, uma porra. Tinha marado, Agora mano. era uma bagunça é. com o Diego o Armando Maradona, cara. É. Porra, machucado, mas porra, é um, um deus dos estádios. É. Então, faz parte, cara. Mas tem bola na trave, cacete a quatro ele pega uma bola lá e resolve o jogo. Tu que viu consciente esse jogo? Eu vi muito criança, minha primeira é, lembrança ah, de cara, copo. É, a galera depois ficava batendo. Ah! O alemão aí, porra, aliviou amigo de Nápoles. Não, não quis não. dar porrada, podia ter derrubado não, ele no caminho. Não, cara, ele dá um drible, ele, não tem como, cara. Ele dá um drible ali que, porra, vai fazer o quê? Só se ele tiver só uma bazuca. <laughs> pra quem não, não viu, nada. ele atrai toda a marcação do Brasil, toca pro outro lado. Pro outro lado. Tá ah, pro cara, já um o Caninha assim. entra é, sozinho, é, o já jogava a bola. Dríbolo, o Tafaré e faz o gol. História da água batizada, que É né? Assim. É Aí em 94 a gente é. ganha. 98 a gente perde a final pra França. É. Que faz parte. Faz Eu parte. acho, inclusive, na minha mística com o futebol que a gente perdeu a final pra Marceleza. Cara, ninguém ia ganhar da França ali, meu é. irmão. Antes do jogo, primeiro tem aquela cena genial. Do pânico que tomou conta do Brasil com a notícia de que Edmundo escalado. Edmundo escalado! Gal, vamos pedir o um comercial. <laughs> vamos pro comercial! E, essa cena que do Galvão é um negócio. É. Edmundo um escalado. Edmundo! Eu um erro aqui, Edmundo! É. Aí daqui a pouco começam, eu me lembro, perfeito, os boatos mais inacreditados. É. Ronaldo tá entre a vida e a morte. Eu falei: cara! Ronaldo tá desesperado porque ele é. descobriu que a, que a menina a, a, tava traindo ele. ele. Aí começaram a rolar os boatos umas lou loucuras completas. É. Aquele, rapaz, aquilo ali, só se compara, aquela meia hora, pra mim, olha o um, um, um episódio da política. Foi quando, em 85, veio a notícia. Tancredo, Tancredo Neves né? será submetido ah. a uma operação. É. Não Cá. toma posse. Aí, todo, mundo, Não! todo mundo fala isso. Porra, o é, né? que aconteceu? Aí começou a rolar boato que deram um tiro nele, que a Glória Maria tinha que <laughs> Tudo uma batenção de Um país, é. país de maluca. mas a gente perde a gente perde a Copa cara é, a 0, pra França não. cara e quando começa a marcelesa ali naquele estádio ali ressuscitou todo mundo que Robespierre Sanjus aqueles revolucionários <laughs> e o Brasil ali impactado Cara... Nem no hino deu é, sinais. Né, passamos pela Holanda também, num jogo que podíamos ter sido eliminados, jogamos muito. Mas a Holanda jogou muito também. É. Mas foi um jogo que, que deixou o Brasil assim, agora é a final Cara, mas acontece. Um Perder né, pra França é. em casa acontece, cara. É, Porque a França sofre com a Croácia. É. Sofre. A primeira vez a Croácia em Copa de Semifinal. Churram, é. que nunca ferregou, é, fez dois. dois, fez dois. Fez Não, e também o Zidane, que nunca fergou de cabeça na vida dele, foi os gols de cabeça. É, é, é. Mas tudo bem, cara, perdemos pra dona da casa. Sim. Aí vem 2002, a gente ganha 2006. Show dos Zidane. Show Zidane, porra, fazendo maluquice. É. Porra. Um a zero ali pra frente. Pintou França. e bordou, um a zero França. Acontece, né? é 2010, Holanda jogamos um bom primeiro tempo. É. É o Brasil mesmo. É, pô Mas era o time da Holanda. Tem falha do Júlio César pra ter falhado e tal, mas... Felipe porra. Melo. É, porra. Agora... É o Dunga que parecia uma carranca do Rio São Francisco aquela, é. aquela cara xingando todo mundo é vestido de bombeiro ah, porra, perdeu, é. tudo bem lembra os termos da filha 14, do cara. 14. Rola, vermelha. 14 eu tenho uma é tese é. para chegar na Croácia é. 14 eu tenho uma e ah. que hoje a gente vendo retroativamente o negócio ali era a gente ter sido eliminado pelo Chile no último minuto. Que já da já ser uma bola do... não, não, mas por mas... quê, cara? Aquela bola do Penilha. Penilha na, tra... é. na trave. Cara. Um minuto sinal. Mas você sabe por quê? Eu, eu acho que derrotas forjam o caráter. E o que forja o torcedor mesmo é a derrota, cara. A vitória é maravilhosa, mas, porra, você começa a ter o um cotovelo curtido em balcão, meu irmão. É a derrota. É. Eu sou de uma geração que passou pelo impacto. De 82 e de 86, são as copas da minha adolescência, porra. Então era aquela coisa de, pô, meu irmão. né? Se o Brasil sai para o Chile, uhum. aquilo teria áreas de tragédia. Ia ter gente desmaiando, aquela coisa toda e tal. E nós fomos eliminados pela Alemanha. Então nós perdemos a chance de uma derrota trágica. E fomos pra uma derrota ridícula. Vexatória. É ridícula. Aí caímos no patético. E aí é um troço muito curioso, porque eu vi aquele jogo. Eu tava na casa de um amigo meu, do Edu, uhum. com Alberto Mussa, meu parceiro, escritor e tal, né? Meu filho pequeno, a gente lá. Cara, e tem duas cenas daquela, daquela, daquele jogo uhum. que não, não me esqueça: a primeira é o Mussa. Indignado xingando o Galvão e a Globo, porque achou, cara, que a Globo estava é, reprisando o gol da Alemanha quando já era outro gol da Alemanha. Ele tinha bebido. ia tomado... acompanhar ah, a, Alemanha, a, gente a Alemanha. A gente tinha tomado uma cerveja, claro, faz ah, parte e tal. A gente estava trabalhando. Do mundo. Cara, aí a Elaine, uma querida uma mulher do Beto, ah. né? ela falava assim. Betinho, ela chamou Alberto Mussa de Beto, Betinho. Ah. Betinho, foi mais um gol da Alemanha. Você tá louca? <laughs> Fica repetindo essa porra, bota no jogo! <laughs> ah. Até que ele levantou indignado mesmo, foi pra cima ah. da televisão, porra, não sei o quê! Até que caiu a ficha quando ele viu que era lance diferente. <laughs> olhou pra casa! Assim. Aí ele olhou pra trás, nunca esqueci, cara. Ele olhou pra trás e falou assim: Porra, não é possível! falei, é! <laughs> gol da Alemanha. E aí, cara, quando oh. o jogo acabou. Eu imaginei, talvez, um clima de... Mas falei, não, não vai ser tragédia, cara, porque foi ridículo. O tragédia é. é você tomar um gol aos 49 do segundo tempo, é, o Pinilha é. acertando um chute e eliminado. O tragédia é o Díger fazendo gol. Aquilo ali tem na tragédia. É você tá com a vitória na mão Aquilo e aí... é a derrota mais vexatória, é um vexatória vexane, do futebol. Né? É. é ridículo. Deixa eu ver aí, esporte, é um esporte, Ridículo. Né? E aí o é. que aconteceu, cara? Eu tava vendo o um jogo ali, no, no pertinho do Estácio, em Tijuca, está Estácio, aquela área... Zona da Grei, onde eu moro e tal. Quando termina o jogo, cara, ah, eu nunca esqueci disso. Silêncio sepulcral. Só que estava preparado uma roda de samba pro, assim que o jogo acabasse do lado. Nunca esqueci, cara, aí o cavaco dá o tom, o cara entra. Deixe de ir lá, desci embaixo. De aí daqui a pouco, cara, o samba começou, começou. O eu cara Não, ah, cara... é, meu irmão. Ah, é Opa, isso lá. mesmo, eu pensei é. ali, cara, esses caras tão putos, essa palhaçada de sete já saiu tomando gol, porra, os um cinco minutos mais absurdos da história do é. futebol, deixa. Cara, mas foi a Alemanha. É, e 18 a gente perde ali, cara, para uma Bélgica, que uma geração belga, que eu não acho grande coisa, mas pelo menos era o auge dos caras. Sim. É. Então, o, o que, que acontece até que vem Croácia? Cara, de todos os times que eliminaram o Brasil em Mata-mata, de 38 até hoje, me desculpe, eu acho mais frágil esse time da Croácia, cara. Até porque ah, o auge dessa Croácia é de 2018. É, né? e o auge que, porra, chega a final sem ganhar um jogo no tempo normal é. também, né? É. E com muitos jogadores a gente tava conversando do Dinamo de Zagreb, cara. Isso não entra na minha cabeça, C irmão. Cara, Eu pra mim... O Dinamo de Zagreb é campeão croata desde 2006. 2006. É, é o, o campeonato croata <laughs> o de mudou de nome. É o Zagrebão, né? Só o Zagreb ganha. O Croatão só dá Dínamo de Zagreb. Só que assim, porra, isso, isso tem que marcar uma situação e uma mudança na cabeça da mídia que Mídia falada, televisiva, escrita. É. De, de uma coisa que não é determinante. Vagabundo joga na Europa, em grande clube, ou, ou joga em grande liga, e aí ele tem que ganhar na disputa de alguém que tá ganhando título aqui, por exemplo. É. Você pega o do Tite, agora já passou, não tem como a gente falar. Pensa no próximo ciclo. Mas o Tite teve o que poucos treinadores tiveram recente no Brasil, que era um futebol brasileiro aqui com grana, alguns clubes, que no ciclo do Tite, segundo, ele teve. Exatamente no período do ciclo, 19 e agora 22, se não foram três, porque o Grêmio caiu para o Galo entrar, mas Palmeiras e Flamengo, forte, mantendo a maioria dos seus jogadores em de destaque. Então, assim, se, se ele quisesse usufruir esses jogadores que estão jogando aqui também, ele poderia ter, ao longo do é. ciclo, ter feito jogos, por exemplo, de eliminatória. Eu estava falando para um o Cantarelli, Brasil e Peru, sei lá, Manaus, Maracanã, aqui no Brasil... O cara não pode pegar um Flamengo e Palmeiras com um pouco de Corinthians e um Cássio, um pouco do Galo, e botar em campo para é. ver os caras jogando titular na eliminatória? O cara joga 10 jogos no Arsenal, bem e é. É, vira sumidade. É, ou então no um time falar. de meio de tabela da Premier League e não disputa nada. Sim. Ah, é. mas joga na Premier League. ok? Mas não disputa nada. Eu não não é. sente o gostinho do, da final da, da competição. É. é. Não, e aí você vai, e tem gente que fala assim: Ah, mas só falaram isso depois do jogo. Mas você fala depois do jogo é. mesmo. É. Então vou fazer o quê? Mas vou a, adivinhar. a gente já discutiu é. isso aqui. Que é um tempo oh. de, de um craque do Brasil não poder jogar titular na seleção um, um jogo inteiro, é. só 15 minutos no finalzinho. É. Então, vendo a história assim, tem que ser tratado eu como acho, um episódio vergonhoso. Eu acho que dentro da história, para o peso que tem a camisa da seleção brasileira, eu acho que é uma, a derrota para o time, guardadas as proporções de época, as mudanças do futebol, mas eu acho que o time mais frágil a ter eliminado o Brasil numa Copa do Mundo de 38 até hoje é esse time da Croácia. É. Like ah. na live aí, galera, participando a todo momento. Chamando um abraço pra rapaziada que tá participando por aqui. Já tem superchat. Já vou ler o Superchat isso aqui, Maravilhoso. Nós passamos pelas 22 Copas. É né? isso aí. Galera falando que o se seu tranca-rua tinha que estar indo no 7x1 posicionado. Agora vão querer escalar e nunca ajuda aí. Poderia estar ah, tá naquele, é, naquele. É, né? Naquele, exatamente. Contra a Itália 32. <laughs> mas ah, hoje não, a galera hoje é toda do bonde da aleluia. É, mas, é, não vai ter espaço, é, né? É, é, pô, imagina. Tem um ou outro, né? O Paulinho e tal, né? É. Que, né? que não faz agora, parte é. do ciclo, é. Né? É. Agora, ô Simas, a gente tava conversando também agora a grande dúvida, né? O brasileiro pode torcer pra Argentina? Essa é a pergunta, assim. Pode torcer para quem ele quiser. Esse negócio de torcida, cara. Isso é, é muito curioso, porque é, eu até vi algumas pessoas, não uma só, falando: ah, porque o Galvão Bueno inventou essa rivalidade. Porra, isso aí, meu irmão, me desculpe. Vai estudar a história do futebol brasileiro. Rivalidade Brasil-Argentina, se tu quiser tu vai pra geopolítica, guerra da cisplatina lá em 1825. <laughs> o Brasil sai na porrada com a Argentina e no final você tem a independência do Uruguai, né? Mas não vou ficar nisso. Agora, se você pega, por exemplo, o futebol sul-americano, a década de 20 já é marcada por rivalidade Brasil-Argentina, ainda que a rivalidade Argentina-Uruguai seja maior. Primeiro sul-americano em 19, né? Em 19 a gente ganha é. o, o Uruguai as, e tal. As Laranjeiras. Né? É, mas a, a, a rivalidade Brasil-Argentina, é, Uruguai-Argentina era maior. Sim. É, mas na década de 30, você já tem o sul-americano, se eu não me engano, de 37, e a Copa Roca de 46. Uhum. Cara, o pau comeu, meu irmão. O Brasil perde da Argentina esses dois torneios. Eu fiz uma pesquisa longa na imprensa do segundo jogo da Copa Roca de 46, por causa do livro que eu estava escrevendo sobre o Maracanã. Cara, o Brasil e a Argentina romperam relações, as federações romperam, E eles ficaram 10 anos sem se enfrentar, cara. Caramba. O jogo de 46 terminou com dois fraturados, com o pau comendo, os jornais de ambos os países falando barbaridades um contra o outro. Um negócio pesado, meu irmão, feio, né? O pau comia. Então é, já está se estruturando ali uma rivalidade séria. E essa rivalidade eu acho que foi crescendo ainda mais nos campos é, porque o Uruguai foi perdendo protagonismo também. Porque o Uruguai é campeão olímpico de 24 e 28, ganha a Copa de 30, ganha a Copa de 50, é semifinalista de 54, né? Com, já com a rebarba da seleção de 50. Depois foi semifinalista em 70, mas... E 2010, mas o protagonismo que o Uruguai tinha do ponto de vista mundial, ele foi sendo apagado. E a rivalidade Brasil-Argentina foi se acirrando, cara. E é verdade que a Argentina, de lá para cá... Tem uma rivalidade ou tinha problemas maior com o Chile, o Uruguai também, né? É mas por... com o Chile e a gente é, daqui mas, mas pra lá porque, criou isso. Porque a questão do Chile envolve geopolítica, né? Você hum. tem muito problema geopolítico ali, questão de fronteira. Então, o futebol, na verdade, herda uma rivalidade geopolítica ali pesada entre eles. Hum. Eu acho que a rivalidade do Brasil é construída mais no campo mesmo, cara. No campo. No campo. No campo. E aí o que, é... mas por outro lado, é, tem muito brasileiro que vai torcer para a Argentina. É. E aí eu vou te dizer, vou ser muito sincero. Né? É, eu sou de uma geração que viu o Maradona. Eu tive a chance de ver o Maradona jogar bastante. Primeiro porque eu sou da geração que acompanhou o primeiro campeonato europeu a ser transmitido ao vivo para o Brasil, que foi o italiano. Uhum. Naquela época em que você tinha o Napoli do Maradona, alemão careca, e o Milan do Van Basten, Isso. do Gulli, do, do, do Heike, a Inter dos alemães, Isso. a Juve é. dos franceses. exatamente. E aí a gente via aquele negócio todo e o Maradona. Eu vi o Maradona na Copa América, eu tava no Maracanã. O Maradona ia fazendo um gol do meio campo contra o Uruguai, cara. Que é. é. explodiu no travessão, pô, é. Eu tava lá e, cara. O Maradona, no meu caso e de vários amigos meus, a gente começou a ter uma atração muito grande pelo Maradona. Craque, porra. Então, e aquela personalidade do Maradona. Então a gente gostava, cara. Agora. E hoje você tem uma garotada que adora o Messi. Messi não é? Então é o ídolo, cara. O ídolo faz com que isso ocorra, aconteça. Uhum. E tem outra coisa, cara. Vamos, vamos ver. A gente gosta de futebol. A gente Sim. entende futebol. Quem tá ouvindo se amarra em futebol. Né? É. Porra, tem um negócio em futebol que é básico. A gente que gosta de futebol dá um jeito de torcer, cara. Porra, tu vai parar ali na praia de Copacabana, de bobeira, aí tá tendo um jogo na areia. Entre dois times que tu não conhece. É. Se tu fica parado cinco minutos, tu começa a torcer para alguém. É. É. Vai, porra! Porra, tu é. quer Você que camisa, alguém ganha. Quando o teu time, e eu falei isso em rede social, num tom de brincadeira, eu sempre boto no meu Twitter. O meu Twitter tá lá no perfil. Twitter para fins recreativo, Então não adianta o cara levar muito a sério velho, <laughs> vou, ficou É fim é. recreativo, cara. E aí, o que que acontece? É... Quando o teu time não tá envolvido, ou a tua seleção não tá envolvida. Claro que você vai torcer para alguém. Você não vai ficar isento. Mas, cara, dependendo da circunstância do jogo, essa torcida até muda. Sim. Na Copa de 86, eu me lembro perfeitamente. O Brasil eliminado e tal, não sei o quê. Teve aquele Argentina e Inglaterra. Tava até comentando é, com o Cataré. Naquele Argentina e Inglaterra, eu tomei uma decisão de cunho <laughs> geopolítico. Eu sou América do Sul, Guerra das Malvinas, ah, pra puta que o pariu, a rainha. Eu sou argentina. <laughs> e comecei o jogo torcendo pela Argentina. Torcendo mesmo. Moleque torcendo pela Argentina. Ah, vamos, só faltou ir gritar nessa <laughs> foto. Ah, cara, aí vem Muito uma útil. circunstância do jogo em que o Maradona faz um gol com a mão. Que hoje a gente acha engraçado, mas uhum. que na hora do jogo é uma vergonha, meu irmão. Porra, porque não foi uma mãozinha? Porra, cara, foi aquela... Aquele lance de vôlei que é explícito. Não tem como o uhum. bandeira não ver. Aí tu olha o bandeira na frente. E aí o que é que aconteceu? Eu fui tomado de indignação e passei a torcer pela Inglaterra. O <laughs> ah, cara muito. A muita tua reação gente, foi essa, não foi de reação de muita que foda não, essa não, aí. não, porque foi demais, cara. Foi um... não foi uma é, foi um negócio mão. Foi muito claro, Foi né? muito evidente, cara. Eu falei, porra, isso aí não dá Aí é sacanagem. É. aí. É, assim. é... Aí a é sacanagem e tal, porra, que nem o o Henri na França e Irlanda. É, que a, é, dá aquela ajeitadinha é. é, Eliminatória europeia. Ali, né? ali, eu falei, não dá, não dá pra pensar eu na passo, França. É uma vergonha que ele Cara, mas aí o que que acontece? Eu virei a Inglaterra. Aí o puto com a Argentina, de repente, o Maradona pega uma bola na intermediária dele e dribla todo mundo, incluindo a Rainha Elizabeth <laughs> e o Príncipe Felipe. Príncipe todo filho. mundo foi driblado. <laughs> é. Cara, quando ele faz o gol, eu vibro, cara. Porque a gente gosta de futebol, é. cara. o louco que não vai vibrar com gol daqui, é. ou seja, voltei a torcer pra Argentina. <laughs> então acontece, cara, porque durante o jogo você tá no calor da emoção. É lógico. Tô no calor da emoção, cara. Acontece isso, pô. Eu, é. eu falei aqui no programa: entre a mala do Mbappé, podendo ser bicampeão com 23 anos, com Copa pra cacete pela frente, já é uma marra ferrada porra, com né? duas copas. E o Messi encerrando a carreira podendo, pô, fechar com uma é. copa, eu vou torcer pelo um Messi para ganhar. Ó, agora eu vou falar sério Mas aqui. Uma sem mesmo. a sacanagem das redes sociais. Porque eu botei um, um Twitter em que eu dizia de brincadeira. Botei antes do, da semifinal do, do jogo França-Marrocos. Botei, olha, se for França e Argentina, é, pensemos pelo lado positivo, hum. você vai gostar de qualquer resultado se você pensar em quem perdeu. Hum. Então você pensa na Argentina perdendo... Porra, se fuderam. Vamos, vamos. E você pensa na França perdendo, tá bonito. Mas é uma brincadeira. Eu prefiro que a Argentina ganhe, por algumas circunstâncias. Primeiro. Na tua. Eu acho que é o Messi, cara. O é. Messi que, porra, cara, joga bola e não é um cara antipático, não é não um cara é. escroto, não é um cara que você vá porra, dizer que era que ele se foda, ninguém. Amigo dos quero. brasileiros. É, porra, gente boa, parece ser gente boa. Eu, em Buenos Aires, porra, eu tô lá em Buenos Aires, aí tem lá o Messi, aquelas do lado da Mafalda, porra. é o Messi, é o Messi. Não é o Messi, lá é, caminito, é o Messi. Lá tem um outro fato que eu acho que a gente não tá levando em consideração, que é seríssimo, velho. A seleção com mais possibilidade de pegar o Brasil nos cinco títulos é longe a da França, é, cara. É. Porque essa é a última dança do Messi, cara. Sim. E eu não vejo na Argentina uma geração que, sem o Messi, uhum. chegue favoritaça para as próximas Copas do Mundo. A está vendo aí o time é. arrastado por ele. Pô, pô, cara. Agora você tem uma França, velho. Porra. Que, porra, tá sem uma porrada de titular e forma jogador, cara, pra cacete. É. E os caras, individualmente, são bons de bola. Sim. E são novos, cara. Novos? É. Todos novos. A França tem time pra três Copas do Mundo. Os caras assim. choraram a não ida do Pog. Olha o Tchomini jogando pra cacete. Caralho, cara. O cara já é do Real Madrid. É. Porra, e aí o que que acontece? É... Os caras têm três Copas do Mundo, né? Sim, velho. sim. Ah, é, gente tem... é. E do jeito que eles têm formado jogadores e tal... E principalmente por conta da imigração, né? É. Uma geração... Aí, olha só, pais, se essa ali... França ganha, vai ser o primeiro caso, de, depois do Brasil, de uma seleção é. que é campeã em títulos seguidos. É. Porque Exatamente. o Brasil ganha em 58, ganha em 62. Aí. Não tem, cara. Só Uruguai... o O Uruguai ganha em 30... É. A Itália ganha em 34. É mas a Itália ganha em 38, é, é primórdi. É, é Agora, aí tem a parada e começa né, a, a fase, digamos, moderna das é, Copas é. do Mundo. Né? É, a partir desse momento, só o Brasil. Só o Brasil. É. Os 50 Uruguai ganha, 54 ganha a Alemanha, 58 e 62 Brasil. Meia-meia Inglaterra, que nunca mais vai ganhar a Copa do é. Mundo. <laughs> 70 a gente, 74 Alemanha, 78 Argentina, Argentina. 82 Itália, Itália, né, 86 Argentina, 90 Alemanha, 94 Brasil, 98 França, 2002 Brasil, é. 2006 Itália, 2010 é a Espanha. Sim. Que é também, acho que nunca mais. Não. e pronto. Então agora a França ganha, com risco de ser tricampeã, cara. Hum. Em 2026. Então quebrar duas, né? Ganha agora, é. empata com o Brasil sendo... Outro, é uma, Mais uma seleção bicampeã. Meu uhum. nome livre. Ganha 26 igual o Brasil. Ou chega à final. Se é a única seleção vai fazer três finais seguidas. Para a pulverizar é. os recordes do Brasil. É, Quem pode fazer isso é, é. a França. Em duas é. Copas, pelo menos é altíssimo nível. Cara. Imagina, Imagina o quatro copas. Vou falar que é. ele é o <laughs> é. <laughs> Pelé Aí o que acontece? É. Por que você tem, por exemplo, você vai no, um pouco de história de Copa do Mundo que é legal? É, aquele time de 34 da Itália era um timaço para aquele futebol da década de 30. Ainda que tenha sido uma Copa jogada na Itália fascista, sim, o Mussolini no estádio, tinha o Vittorio é, Puzo, é? É, o técnico, o técnico que era um jogador é de camisa técnico, preta, né? fazia o, o gesto fascista, aquela coisa toda. Queria ser é inacreditável. Aí né? você é, vem é, é, com 38. 38 é a famosa Copa da, da França que o Mussolini manda um telegrama para estimular os jogadores da Itália que resumia-se no seguinte: vencer ou morrer. <laughs> Ó, vocês vençam, meu irmão, ou então se prepare. E a Itália ganha a Copa. A Itália seria uma candidataça para ganhar a Copa de 50, cara. E aí era Tri. Mas tem o um acidente com o time do Torino, que era um o time base, da Itália, era a base, né? É, a base é. do time da Itália, o time do Torino morre num acidente de avião, né, sim, da Catedral sim. voltando de um amistoso, é. explode. E aquela Itália passou a ter tanto pânico de avião por causa do acidente do Torino que eles vêm de navio jogar a Copa hum, de 50. É. E aí chega destruída, né? Chega destruída e tal. Ah. Fez uma pife a participação da Itália. Cara, depois você não tem essa coisa. né? Tem, tem o Brasil, cara. Não, e outra é. coisa, não sei se você concorda, né? Você estava vendo um documentário assim, eu nem vi completo, queria acatar pra ver tudo, porque tem mais de um. É, tem os um, historiadores brasileiros, né? Que remontaram o que seria as Copas que não rolaram pela guerra. Que são nos anos é. 40. E ali, segundo eles, a Argentina seria bicampeã. Tinha Timaço. É. Pela safra da Argentina naquela. Tinha Timaço. Época. Tinha assim. Tinha um timaço. Então, assim, assim, isso aí também tirou de uma o possibilidade River Plate de... Tinha é. um time é. espetacular. Agora, o Brasil, por exemplo, era o auge do Heleno, cara, que foi um jogador. E o Vasco, né? Ah, o Vasco. Dos anos 40. Que é. então é. é ganhou tão... do River. É, né? na... é. Não é uma parada Expresso da vitória. Da vitória né? é. é, depende de onde fosse a Copa. A Copa de 42 seria na Alemanha. Você já estava escolhido. Se ele era na Alemanha, é na Alemanha, nazista. Cara, a Copa de 42. Você é. né? é. imagina Foi só. É Olimpíada, né? É, Agora, tipo, cara. Principalmente a Alemanha não levaria. É. Mas Copa do Mundo tem muito disso, cara. A gente ganha 58, ganha 62. 66, tem um detalhe, que é a Copa mais estranha. Porque o cara pensa: como é que o Brasil ganha 58, 62, 70 e 66 eliminado na primeira fase, meu irmão? É. Ali, quis levar todo mundo. Tá, ali teve o golpe militar em 64. E a ditadura militar instrumentaliza o futebol mesmo, cara. Uhum. Né? Aparelha, né? a CBD, Sim. a Confederação Brasileira de Desportos, aquela porra toda aparelhada. Comissão cara. Técnico Militar. Cara, e ali começou uma loucura que era de você querer agradar todo mundo, o time de massa. E que saíram convocando uma porrada de gente, cara. Convocaram 43 jogadores. Uhum. Uma primeira lista que tinha 60 e tanto. Tem um episódio ridículo que quem quiser pode confirmar em casa. Porque. É, resolveram convocar o ditão, que era do Corinthians. Uhum. Por que não a massa corintiana e não sei o que tal? Tá, o zagueiro uhum. ditão. Cara, só que o ditão do Corinthians tinha um irmão que era o ditão do Flamengo, meu irmão. E quando a. Na pesquisa aí, uhum. bota aí ditão. Bota... E aí, quando a datilógrafa uhum. foi pesquisar o nome de batismo, cara, ela achou o nome do ditão do Flamengo, cara. Caraca. Entrou na convocação. O nome do. <laughs> Aí quando viram que era o ditão errado, uhum. pensaram, isso é sério, não tô de sacanagem. Pensando assim, porra, peraí, agora vai ser ridículo voltar atrás. Trocar. Deixa o ditão falso. <laughs> Convocaram até o ditão que não era o ditão, cara. Foram mais de 40 é, jogadores. 43 40... jogadores. É. O Gerson conta que é. a CBD quis levar os campeões, os bicampeões, é. os... quem era destaque. Aham. Uhum as promessas pra setenta tô... e, con... é. e convocar também jogadores de times de massa aí é, é que veio o ditão é. convoca o ditão do Corinthians a mulher vai lá, ditão, anuncia a convocação foi pesquisar nome, achou a ficha do ditão do Flamengo porque irmãos, cara. Tinha o ditão e o ditão. Aí, quando ditões. descobre, porra, Os mas. Quando... É, mas é, é, esse aí não é o ditão, cara. Esse é, é. outro ditão. Agora é. deixa, meu irmão. Vamos falar o quê? Olha, convocamos o ditão errado? Agora é. deixa o ditão, vai criar um problema na família. Amazonas, o ditão é. corintiano vai sofrer. Porra, cara, foi o ditão errado. Vai todo mundo, cara. E aí é uma loucura completa. O uhum. jogo, o garrincha já não tinha mais nenhuma condição, é. ainda que jogue contra a Bulgária, faça um gol, não tinha nenhuma condição, é, é. né, o canto de Cisne. A gente perde da Hungria. Uhum. O Manga fez uma Copa terrível também, também o grande Manga, Manga, mas na Copa não funcionou. Jogo contra Portugal e olha, o Pelé tomou porrada mesmo de Portugal. Mas não é isso Justifica, que. É. Não, cara. Quando ele toma uns dois, três cacetes, a Copa já tinha ido pro, pro Beleléu, cara. É, né? é. Portugal tava engolindo é. o Brasil. Agora, né? so, é. sobre isso, assim, é, é muita gente comentando, né, cara? Resenha espetacular, né? Como sempre. O André Felipe o Simas conseguiu me convencer com fundamento a torcer pela Argentina. <laughs> ele é foda. O cara é inteligente e diferente. Né? <laughs> Te convence de e, e a gente é equilibrado com a Argentina, cara. A gente é. joga com a Argentina em Copa 74. 2x1 Brasil, que era aquele time da Argentina, todo mundo com aquelas cabelinhas. Ele lembrava de 74. 74. É. 74 passou Brasil, Alemanha Oriental, Holanda, a gente já falou, é, é, e Argentina. Argentina, ficaram no mesmo grupo. Foi aquela Copa em que a Alemanha Ocidental, é, hum. os alemães, vamos é. ver, especialistas em fazer sacanagem com resultado. É o que joga Oriental ou Ocidental, né? É, porra, o é... que, que acontece? Porra, vai... cai na mesma chave Alemanha <laughs> Oriental e Alemanha Ocidental, o a... clássico é... da Guerra Fria. Com A camisa da Oriental, um negócio sensacional, azul azul, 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 cara espetacular. Aí assim. é o cla... cara, o time da Alemanha Ocidental era 138.214 vezes melhor que o da Alemanha o oriental. oriental. Melhor, tá? O time que tinha o Beckenbauer. Beckenbauer. Né? É, é. Que o pessoal chamava Beckenbauer. Aquela Gerd coisa. Miller, é. né? Porra, Gerv Miller é. na frente. Um Seth Maier no Seth gol. Mayer. E o cacete a quatro. Cara, aquilo era um time máximo. Qual o lateral né? é. esquerdo? Ali era o, era o. Não, o Verati era meio era campo. Né? Tinha o, o Vogt que jogava. Era o Timax. É. O cara era Timax. É, é, quem, é de quem jogou no lateral esquerdo foi o Bright, né? Bright, né? Ou o Bright. Dirigente do bairro de é. Mulher. O é. Black Power. Cara, era um é. Tima marxista. Mar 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 é. Marxista. Não era Black Power, era cabelo armado. É, cabelo armado, marxista. Babodão, sim, Alemão. Aí o que que acontece, cara? Não, essa coisa. Depois me lembro de contar uma história sobre a Copa de 70, que eu não posso sair daqui sem contar. Claro. Mas o que, que acontece? Ali, pelo regulamento, você teria dois chaveamentos de quatro. A Alemanha Ocidental, se passa em primeiro, cai no chaveamento de Brasil e Holanda, velho. É. Porra, tu imagina isso. Então o que, que faz a Alemanha Ocidental? Faz um jogo murrinha, perde da Alemanha Oriental de 1 a 0. Perde. Muda a chave, chaveamento. Muda o chaveamento, vai ali pra Suécia, vai ali pra Polônia, é. aquela coisa tranquila. Chega a final e ganha da Holanda na final. Depois, em 82, a vergonha que foi a vergonha de, de Rihon, né? Na Espanha, Sim. quando a Áustria a Alemanha e Alemanha Ocidental armam para desclassificar a Argélia. É por causa desse jogo que a FIFA passa a determinar a partir da Copa de 86 uhum. que as últimas rodadas de fase de grupo tem sempre que ser na mesma hora. Uhum. Na mesma hora, na é. hora é. Porque a Alemanha, a Argélia, tinha ganhado da Alemanha. Mas a Argélia, na véspera, perdeu do Chile de 3x2. Uhum. Então, se a Alemanha ganhasse da Áustria de 1 a 0, passavam as duas, Alemanha e Áustria. Meu irmão, a Alemanha faz um gol no início do jogo e depois, cara, é, uma, é, é mais chato do que uma corrida de caga do sob efeito de Rivotril. <laughs> Porque ficaram trocando bola, não aconteceu é, nada. É. é, tem um vídeo, viu? Um o vídeo desse jogo, cara. É, é vergonhoso, né? É uma é, vergonha. É. Então, é. o que que acontece? Tem isso, mas. Em relação à Argentina, a gente joga em 74 e ganha. Da Argentina. O Zé Maria, inclusive, lateral, faz um é. cruzamento lindo pra um gol do Jairzinho que ele vem, pá, dá uma testada bonita. Depois a gente vai jogar em 78, Empata. aquele 0x0, aquele pega pra capar né? E é brabo. 82 a gente ganha. É, é. E 90 a gente perde, cara. É pau a pau. É, mas a, a França... Derrota é essa. É, o Brasil é freguês da França, é. né? Da França. A gente ganha da França de 58 bem, mas depois, meu irmão, é só um trauletada. É. é o time do Fontaine dá uma goleada, né? É. Agora, sim mas em relação, assim, é, tem muita gente comparando agora o, o Messi, obviamente, essa comparação surge sempre a dois caras, né? Primeiro, nacionalmente falando, a Maradona, né? Se ganhar a Copa, o Messi vai... Né? Poder ser comparado ao Maradona de fato e tal, porque cada um tem uma Copa, etc. É. E outra em relação ao Pelé, porque hoje é outro futebol, sempre entra aquela discussão assim. Queria que você falasse primeiro e, né, sobre a história do Pelé na Copa e, e principalmente ele que define o que é camisa 10. Se o Messi usa 10 hoje é por causa é, dele. o né? Pelé inventa número 10, cara. É. O Pelé é uma instituição do Pelé futebol. não né? Eu não vou entrar nessa discussão que é, é uma insanidade completa. O Pelé é, é isso. E o Pelé inventa a camisa 10 de uma forma curiosa, porque o Pelé jogou com a 10, 58, por acaso. Era na ordem, não foi? Era na é, ordem, do que, de 58 a 10 calhou de ficar com o Pelé. E foi assim mesmo, né? É, não, não, o eu... Pelé não, não era a ordem de inscrição do jogador. É. A de inscrição, é. ele era o 10. Né? Né? <laughs> Aí botaram, escreveram lá, a 10 ficou com o Pelé. E o Garrincha joga aquela Copa com a 11, diga-se de passagem, a Copa de 58, 58, né? E aí o que acontece? É o, é o Pelé, velho, é um garoto que tá chegando ali e faz o que faz. 17 aí, anos. a 2 é uma Copa em que ele joga pouco. Sim. Ele tem o estiramento, todo mundo é. sabe. E aí o Garrincha... Ali é foram, foram duas coisas que fizeram o Brasil ganhar a Copa de 62. Manuel Francisco dos Santos, o Garrincha, e a nossa querida arbitragem. <laughs> né? tipo da Espanha, né? é. O Brasil, historicamente, é mais favorecido do que prejudicado em Copa do Mundo. Brasil e Espanha em 62, meu irmão. Primeiro aquele lance do pênalti <laughs> do Nilton Santos. Que famoso, né? A gente é. pode até discutir se foi pênalti ou não. Mas o Nilton Santos, para quem não viu a cena, quem tá ouvindo. Um É não. muito dentro da área, mas muito, não é na é, linha. É, é, é. é escandalosamente dentro da Ele área. Faz assim Aí ele Exato. dá um passo é. levantando aquele braço, e todo mundo que gosta de futebol sabe que levantou o braço, tu é culpado. É. Aí então, levanta o braço... Levanta o braço pedindo um impedimento ao é cara, o cara que, uma que tá dando condição, E isso é, foi tratado é. pelo Brasil por muitos anos como... Um, um, olha sagacidade do Brasil. É. Hoje aí, diminuiu. Aí, é e ainda vergonha. tem o gol de bicicleta que o espanhol faz na Copa da Falta, que o juiz dá um jogo perigoso, e ninguém nem perto do cara. é e esse gol de bicicleta é o de Stefano? Não, não foi o de Stefano que não. Que ele naturalizado cara. pela Espanha? É, ele, ele jogou, mas não não foi o de Stefano, não sei se foi o Gento. a, a gente verifica aí no. Uhum. Era um desses craques é, não né? era o de Stefano, não. não o Puscas e o de Stefano foram naturalizados e jogaram. É. Né? Mas aí é uma coisa curiosa, porque e também tem a expulsão do Garrincha no Brasil e Chile na semifinal. Só que o Bandeirinha que testemunhou né? uma agressão do Garrincha desapareceu. <laughs> e eu não estou culpando o Garrincha, não, porque vinham perseguindo, batendo no Garrincha é. e tal. E o Garrincha dá um, né, um, chega para lá no chileno e é expulso. É. E o Bandeira que ia testemunhar, te porque viu as expulsão, chamou o juiz, sumiu, desapareceu com o Bandeira. Voltou, <laughs> saiu, desapareceu da Copa e o Garrincha joga a final. É, é uma Copa sensacional. Cara, e 70 é o Pelé no auge. É, né? é. 70 o que o Pelé faz. Inclusive os lances que não... Você tem um conjunto de lances ali que pode ser comparado ao Maradona de 86, no, no caso. Mas ainda acho que o Pelé está na frente. Ali teve de tudo. Ali o primeiro jogo Brasil-Tchecoslováquia ele ia fazer aquele gol no meio campo. É. Contra o Victor, que era o goleiro da Tchecoslováquia. Que é um negócio impressionante. Ali contra o Uruguai... Tem aquele drible no Mazukiévski, que é o é, drible caraca, mais bonito mano. da história do futebol. E, por isso aqui, Tem ó. Em todos mano. os tempos e a bola não entra. Você vai pra um lado e né? a bola pro outro. Mas é. Você... Mazukiévski, que era o goleiro Mazzucchi, do futebol. Porra, cara doido. Ali o se bate um tiro de meta, o Pelé pega de voleio. <laughs> e ele agarra, quase que é gol. O homem faz de tudo, cara. O homem faz um gol, meu irmão, no Brasil e Tchecoslováquia, que eu considero. Um dos três mais fantásticos da história das Copas do Mundo, pouca gente fala. E esse gol que tem a ver com a história, pronto, já dá para juntar Sim. a história. Por quê, cara? Essa Copa de 70 acontece no auge da ditadura militar. É, e a ditadura, o pau comendo o governo Médici, aparelhou a seleção mesmo, cara. Né, aquela coisa de que é a prova de que o Brasil vai ganhar. Pra frente, Brasil e tal. Tinha o pessoal do misticismo. Tu sabe como é brasileiro. É. Quando saiu o sorteio, descobriram que a chave era Tchecoslováquia, Romênia e Inglaterra. O pessoal, T de Tchecoslováquia, R de Romênia e de Inglaterra. Tri. Acabou a Copa do Mundo. Acabou é, a nossa. Copa. Acabou a Copa. Aí, primeiro jogo, Brasil e Tchecoslováquia. Guerra fria. Tchecoslováquia, bloco comunista. Hum. E aí, cara, um falecido finado, Sinado. Sei não lembrar, Arthur Poerner, ele escreve uma história no livro de memórias dele é, que é um negócio impressionante, velho. E, e, e acontecem histórias comuns para disso. O Poerner conta que ele estava preso quando começou essa Copa do Mundo. Tava em Cana. Estava na cadeia e ele ficou na mesma cela do Ferreira Goulart, o poeta e outros caras da rua Goulart. da relação aqui no Rio de Janeiro. Os caras na cana, meu irmão, negócio pesado aí tá lá o poeta. Cara, todos eles ligados ao, ao clandestino, partido comunista, uhum. ou à organização de esquerda, fizeram uma assembleia na cadeia para descobrir o que, que iam fazer, cara, porque torcer para a seleção brasileira não dava. E tomaram a firme decisão, torcer contra, torcer para a Tchecoslováquia, que é a cortina de ferro, é um país comunista e tal, e a ditadura escrota, esse bandido do Médici vai fazer isso ou aquilo, e tomaram a firme decisão de que iam torcer pela Tchecoslováquia no primeiro jogo contra o Brasil na Copa. Conseguiram. O direito de ter uma televisão vagabunda, daquelas. A galera que é nova não sabe o que é isso. Que você pegava uma antena, metia um bombril ali pra imagem ficar legal. <laughs> pra ver o jogo com dois carcereiros. E ele conta com os carcereiros eram um tranquilo não sei o que tal. Era carcereiro, mas tudo bem. E pra torcer pela Tchecoslováquia. Começa o jogo, Victor, né? Não, Victor era o goleiro, era o Petras, Petras. o ponta da Tchecoslováquia, faz 1 a 0 no Tchecoslováquia. E eles comemoram. Gol! porra, gol! Só que aí, cara, o Petras ajoelha e faz o sinal da cruz. Aí o Poerner conta que um virou pro outro e falou, pô, sinal da cruz? Porra, o cara é materialista, <laughs> marxista, que porra é essa de sinal da cruz? Aí já ficaram meio assim. <laughs> porra, Mas torcendo o do Brasil. Aí vem uma falta pro Brasil, bate o Rivelino. É, porrada, porrada. Aí ele conta que dois, dois, fizeram assim, gol! Aí os outros olharam, porra, não. Aí... Não tá mais aqui que entrou Não, não Tudo bem. Nada, não tá. não, mano, tudo bem Cara, aí vem a o fã. lance, aí vem o lance que eu queria dizer que para mim resume o Pelé. O Gerson pega uma bola no meio-campo, faz um lançamento, meu irmão. O Pelé sobe 15 metros. É. Mata a bola no peito. Cara, se eu tento matar aquela bola no peito, eu. Porra, morro. Porque ela vai bater, meu irmão. Vai ser foda, eu vou, por tossir. Não tem como matar a bola daquela no peito, cara. Se você olha o lance, os senhores é. e as senhoras que estão em casa, olha esse lance. Ele sobe, cara, ele mata a bola no peito, ele aconchega a bola, a bola cai na frente dele. Aí o Victor sai desesperado, ele troca de pé, cara, é. e bate. Aí o Poené conta no livro dele que quando o Pelé matou a bola no peito, todo mundo que estava torcendo contra o Brasil. Levantou na memória, vamos negão! Vamos negão! Porra! <laughs> tal, Matou lá E cara, cara quando ele bate, faz é. o. Gol, gol, porra! Um cacete! Vai se fuder, <laughs> porra! porra, porra. <laughs> e eles xingaram o Médici, xingaram a Tchecoslováquia, xingaram todo mundo. <laughs> Tudo. E era o Pelé, cara. É. Porra, aquela matada no peito. O Pelé é um extraordinário, cara. É. Então, muita gente faz uma crítica que eu acho bizarra. Ah, porque ele pegou o futebol no modo. De... Cara, que isso? Ah, né? Porra! Ele sofreu ah, muito de mais do né, que os caras Era de hoje. Era pau assim. comendo o tempo todo, todo, cara. Você não tinha proteção nenhuma, como o Maradona não teve também, cara. É. O couro comia, meu irmão. O Brasil tomou porrada até ele chega deu também é. tem tem aquela o tuvelada né? famosa é. que ele dá é. e é falta pra gente é. os, os, os caras né, o cara é. eles, eles, eles mesmos. já eles mesmo. Fora assim, é, tem na história também, eu já vi um relato do Pelé na, na, final, contra boca, na, na final contra o Boca na Libertadores, né, na Bombonera, Santos e Boca. O que o que derrota ele no boca de um racismo, ah. e cara, um cara, e porrada, eu fico imaginando, se hoje imagina, eu na minha condição de eu na minha condição de não tem nem como mensurar isso. Mas você já pensou o que o Pelé representou pra estima, meu irmão, de uma garotada preta, negra, brasileira? É. Porra, você já pensou o que é o Brasil campeão do mundo em 58, o rei da Suécia cumprimentando o Pelé e o Garrincha, cara? O Garrincha, porra, é neto de índio, velho, ou indígena, funeou. É. Garrincha de pau grande. Essa frase é. que tem que ter cuidado, porque, porra. É lá ele, lá ele. <laughs> lá, lá ele. ele. É, é porque... lá na Bahia, né? Bahia, é. lá ele. ele. Não, porque o Garrincha tem uma famosa foto do Walter Firmo, né? Do Garrincha nu, que as pessoas ficam chocadas, não tem... <laughs> que. ele confirma que vem de pau grande. Não, e ele nasceu no é. um distrito de Magé. Sim. E... Mas, porra, e pau grande é uma área ali de índio funiô, cara. O avô do Garrincha saiu da aldeia com 25 anos. Porra, o Pelé, cara, o bisavô do Pelé deve ter vindo pra cá escravizado. Então você pensa no, no simbólico que é isso, cara. Foi o Rui, o Rui que fez a biografia, né? Fez. O fez. Rui diz que, por exemplo. É. Um, o problema de alcoolismo do Garrincha pode muito bem ter vindo de uma tradição de tribo. É, não, que ia a, dar e, leite com, não, com a, infância, a infância botava um pouquinho de alguma canela. coisa. Ali Mas o fato, cara, é, é que. O, o simbólico disso é Sim. muito forte. Que é de Então o príncipe etíope, é é segundo Nelson Rodrigues. Então a gente fica falando dessas coisas, mas o futebol tem uma carga simbólica no Brasil. A gente é aquilo, cara, que a gente falou um país porra escravista, pra cacete, é. racista, em que você fecha uma porrada de porta. Né? E o futebol foi um meio de ascensão, cara, com a garotada que, porra, é. vai tentar construir a vida, o futebol e a música popular. Exatamente. Então, claro que o futebol tem grandes, cara, porra, o Maradona tá no Olimpo, o Cruyff tá no Olimpo, o Di Stefano, quem viu diz que tá no Olimpo, o Pelé tá no Olimpo, como uma espécie de Zeus. Eu acho que o Messi tá no Olimpo, cara. Se ganhar a Copa do Mundo, ele vai lá, cara, ele vai pra Santíssima Trindade. Mas você concorda comigo? É. O Messi, se ganhar a Copa, pro mundo, eu acho que pro mundo, o Messi, o mundo já considera o Messi maior do que o Maradona. É porque o Messi também é da época do, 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 da imagem, né? Cara? É, é, e aí as conquistas individuais, títulos, para Champions League, as coisas que o mundo hoje dá um peso. É um futebol global. Global. É. Se ele ganhar a Copa, acho que o mundo consagra mais ainda ele como. Agora, o argentino, mesmo ele ganhando a Copa, nunca vai. Ninguém vai ultrapassar o Maradona. É, o Maradona eu... era meio que o um Marx. Não sei, mas é... Se eu... é porque o Maradona, a Argentina tem uma história muito curiosa, cara. A Argentina tem uma história que daria um bom tango. Oh. Porque você pega Carlos Gardel, porra, maravilhoso. É. Que aliás ninguém sabe exatamente onde nasceu, é, né? É, no, é no Uruguai, Uruguai né? Gente... ou na França? É, tudo ou na França. Não, mas o, o, o Gardel parece que tinha nascido na França e dos uruguaios falavam que nasceu no interior do Uruguai. O Gardel dá uma ótima resposta. É, eu nasci aos dois anos em Buenos Aires. <laughs> Quando ele chega na Argentina. É. Eu nasci aos dois anos em Buenos é Aires. Mesmo. E o maior parceiro do Gardel em tangos, como é o dia que me queiras, por um na cabeça, Sim. nasceu em São Paulo, Alfredo Lepeira. É mesmo? Ah. Filho de argentinos, mas nascido em São Paulo. né? É, o Gardel morre tragicamente no auge da fama num acidente de avião, em Medellín, né? na Colômbia. É. O Gardel. Evita é Perón, Porra, 32 anos de idade, no um esplendor da beleza, mãe dos descabeçados, consumida violentamente por um câncer, morre. Ernesto Guevara de la Serna, o Che Guevara, morre antes dos é, 40. Um quadrado. É, né? Fuzilado, né? Pelo exército África, boliviano. Né? Não, não, na não, Bolívia, não, na Bolívia. Bolívia. Em Laquera, na Bolívia, é lógico. Né? para fazer a Revolução é. e tal. A o morte trágica Guevara. do Che. Carlos Monzon, pugilista da Argentina, ídolo absoluto, acusado de matar a mulher, uma história trágica. Então você tem uma coisa tangueira Sim. ali, dos heróis trágicos. Diego Armando Maradona, né? O herói trágico. Drama na né? vida, né? O drama, de um drama. a vida, a morte do Maradona. É... Eu até escrevi uma, um poema pro Maradona uma vez que eu terminava com a frase dizendo. É... Como pode o pé de Exu Canhoto viver no mesmo corpo da mão de Deus? Né? Porra, porque, porra, cara, porque era um Exu, não. cara. Com um o pé é. esquerdo e a mão de Deus. E aí termina a é. é balada de Diego Maradona. Termina assim. Como pode o pé de Exu Canhoto viver no mesmo corpo da mão de Deus? Então Maradona tem o um sentido trágico do herói, né? É. é agora... Eu acho que o Messi, cara, o Messi, ele vai a um patamar se ganhar essa Copa do Mundo, que é inacreditável, cara. E, e é um detalhe muito curioso. Eu já tive na Argentina, conheço a Argentina e tal. Tem muitos argentinos de fora de Buenos Aires que simpatizam profundamente com o Messi, porque, além de tudo, ele não é porteiro. É. Ele é, é, uma é de Rosário. Ele é de Rosário. É. Eles têm uma bronca com. Nas províncias eles têm uma certa bronca com a turma de Buenos Aires. É. Então ele é de Rosário, ele e o de Maria, né? Sim. É, de Maria. Um, é. De Rosário, de Maria do, do Rosário Central, Central e ele o News, News, né? É. Então, cara, vamos ver o que vai acontecer. Mas eu acho que ele vai pro patamar absoluto, cara. Pro patamar do maior da história, uma coisa dessa, do ponto de vista da projeção é. midiática. Aham. Uh -huh. né? E tá jogando uma senhora Copa do Mundo. É a melhor dele, né? Ele é a melhor dele. É. Cara, mas é isso que, que disse o Simas, né? O ídolo é mais do que, né? Você olha pro campo, o Messi, pô, o Copa que ele tá fazendo é espetacular, tá na história e tal. Mas o ídolo é isso. né? Você representar também culturalmente pessoas, né, cara? Você o olhar... Simas falou é. que na época ficou, quando viu o jogo ao vivo, ficou, pô um gol desse de mão e tal. Pro Argentino era vingança das pela Malvinas. humilhação das mão então vinhas. É, ele é. faz um gol de mão e um gol de de do Lil Todo mundo? Pô, olha só. Rec... Não desvingou ali no é, campo, né? Depois jogou pra cacete contra a Bélgica na assim, semifinal. É. Aquela final é extraordinária. Mas eu acho que o, o, o Maradona encarna um certo sentido trágico do, Sim. do tangueiro, do, do tango mesmo, do argentino. Que é aquela coisa do por um na cabeça. Por um na cabeça! <laughs> Ou seja, quase deu, né? É, Quase é, deu é, Tem que, também um, é, um tanto Um quanto canalha Que o argentino é, gosta o, assim, o tango O tabelonga é. O tango é. O lunfardo né, Que é o, o A gíria malandra Ali do porto é. De Buenos Aires o poru na cabeça, aliás, que tá naquele filme do Batheiro o no né? perfume de mulher? É Muita demais. gente acha, cara, eu acho engraçadinho. Um lindo tango de amor, amonada, meu irmão. É um cara que apostou tudo na porra do cavalo, o cavalo perde por uma cabeça é. e ele se fode. É. Por uma cabeça aí. Então aquela coisa eu quase na Cabeça. Não, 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 não. não! Porra, aquela coisa! Então tem esse sentimento, cara, do argentino, é. né? Do tango. Do e tal. sofrimento. É. E por isso eu acho legal também torcer pra, pro Messi, pra Argentina, cara. É. A trajetória deles. Começa perdendo pra Arábia. Arábia Saudita. É. Tipo assim, é. acho que é, é. uma é. das maiores zebras da história é. da Copa. O jogo contra o é. México é um negócio extremamente é. tenso. É. Aquele o jogo tem. do limite. Pra mim é O gol mais importante dele na Copa, ele é um. É né? é. E o Messi, no dia do jogo, eu tava lá, a gente estava lá em São Paulo, tava é. vendo o um jogo. Acaba, vai pra Zona mídia e ele fala: estamos muertos. Foi. É isso. Já manda assim, no primeiro é. jogo da Copa. Estamos. E se ressuscitaram, né? É. Foram catando os caquinhos ali. Cara, Agora tem gente... um mirabobo. Mirabobo. Mira mira <laughs> e se a gente pensar <laughs> em Copa do Mundo, cara, cada seleção tem, tem um, uma carga né, simbólica que é tem. muito grande, cara. Carga simbólica. É. Nós, brasileiros, a gente tem um imaginário construído. Ligado a grandes vitórias. É, o Brasil não então, tem a gente, não, a gente, a gente não está não muito atento a derrotas que o Brasil teve. É. Porque 58 rede de 1050, cara. Né? Exatamente. 58 rei de 1050. É. Se o Brasil perde a final de 58, pô, você imagina isso, ah, a é carga. Age, é. Mas tem muito disso, cara. Então a Argentina traz essa carga... Hum, né? Já a Itália. Tem... É, a Itália tem aquela carga de ser aquela seleção chata, chega, mas quando tô chega. Pensando, eles não, não ficam preocupados. Não, e a Itália não tem meio termo, cara. Ou ela faz uma copa ridícula, <laughs> ou então a Itália vai comendo pelas beiradas é. chega na frente e tal. Tem essa coisa, velho. Copa é. do Mundo tem muito disso. Agora, tem outras coisas que estão mudando. Por exemplo, o imaginário sobre a Alemanha, ele tá em xeque, cara. É. Porque, e diria, né? Porra, a Alemanha tinha aquela frase insuportável que o futebol, os alemães jogam alguma coisa parecida, parecida com o futebol e ganham né? no final. É. Né? O futebol... Cara, mas você vê o que está acontecendo com a Alemanha. Duas é Copas, inacreditável. Né? É Duas Já tinha vindo. É o pior numa momento Copa. da história da Alemanha, eu acho. É. Em, de, em relação Copas, de Copa. É, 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 porque se você, se você para pensar que em 2002 eles fazem a final contra o Brasil, é. e ali pela falta de qualidade daquele time, time fraco, na é. final que foi nas costas do goleiro, eles param e repensam tudo é. e chega ao ponto de onde chegaram em 14. Pô, imagina e eles estavam na final, hein? É, é. Imagina <laughs> agora, agora é. sem chegar caindo é. em duas copas. É porque ali a Alemanha teve um impacto muito forte. A Alemanha teve uma geração que foi a geração que ganhou a Copa de 90. mano. Uhum. Tá? aquela turma Samba, toda, é. não sei que e tal. A Copa de 2002 e aí eu tenho uma, uma espécie de tese, que vocês acham isso. A Copa de 2002 para a Alemanha não era uma Copa para eles chegarem à final de jeito nenhum. É. É, eles chegam à final porque, nas quartas de final, cara, eles tomam um vareio dos Estados Unidos. Hã? E o Khan pega tudo. Os Estados é. Unidos jogam muito mais. Sim. E eles pegam na semifinal uma Coreia do Sul, que foi levada à semifinal. Um dos maiores de escândalos de é. e e Espanha. Itália e Espanha. Né? O jogo contra a Espanha, o Bandeira tem a atuação mais ridícula de um Bandeira da história do futebol. É. Porque qualquer coisa, a Espanha passava do meio campo, o Bandeira enlouquecia. <laughs> Levantava aquilo. Cara. É. Ele marca a bola saindo do é, é. gol da Espanha, que a bola tava. Porra, o Joaquim que tava na. No... Meu é. Deus do é. céu! Do e várias vezes, porque a Espanha se ferra também, coitada, né? A Espanha teve 62, teve o primeiro jogo da Copa de 86, que o, o, a Espanha faz 1x0 um no Brasil, a bola bate muito dentro do gol. É. E o bandeira não dá, e o juiz não dá, né? Tem essa coisa toda. E ah, pô, essa Copa. Teve a Copa de 94, um pênalti no Luiz Henrique. Sim. É. Ele ensanguentado. contra a Itália? Cara, né? Foi, foi sempre é. Ensanguentado. É. Fica ele em é. o testa com testa, é. assim. É. É. Porra, aquilo ali Mas é um barco. Foi é. quarta é. de final, se eu não me, me engano. Foi um ensanguentado, é. cara. A pessoa que fala da camisa rasgada do Zico, porra. O, é, o, cara... o cara tá com O jeito tá quase morrendo. Cara. É. É. A cara dele é de um filme de terror. Né? <laughs> e aí a Coreia é empurrada, velho. É. A Copa foi ali, a gente sabe o que é a FIFA, a gente, porra. Pelo amor de Deus, né? A Coreia vai sendo levada. E aí a Alemanha pega uma Coreia. Ainda jogou a final seu melhor jogador, o Balak. É suspenso. Sim. Ué. Aí, cara, vem... Só que 2006, aí é que vem o um detalhe interessante. A Alemanha cedia a Copa. E acontece é. com a Alemanha uma coisa que acontece com o Brasil em 14. É uma Copa de entre-safra. É. é uma geração que já foi pro saco. E uma outra geração que ainda não tá amadurecida. Não madura, é. Como a Copa de 14, cara. A Copa Sim. de 14, pô. Acaba nós. A gente é brasileiro, mas todo mundo que achava que o Brasil ia ganhar a Copa de 14, tá de brincadeira, achava é. em cima é. do é fator torcida, de é. jogar é. em casa. Vamos que vamos, é isso. Bom, porque não era time para jogar, vai ganhar não, a Copa, cara. Não. E fator torcida, que logo você descobre que não vai significar nada, porque a torcida que é. estava nos estádios era ridícula. Sim, sim. Você olhava aquelas caras que apareciam nos. Aquele 7x1 Alemanha, quando a câmera pegava os torcedores brasileiros, eu falei, gente, isso daí não tem a menor condição. Isso não é torcida brasileira, cara. É, mas que é uma discussão que tem agora em relação à Argentina no Catar também, né? A gente sente uma diferença. Também da torcida de Marrocos, né, que também empolgou e tal. Mas, assim, assim, hoje, né? Foram hoje tem uma dois. diferença muito grande hoje do brasileiro que torce pela seleção. Assim. Brasileiro que torce pela seleção. Hoje, meu irmão, fica cantando essas porra dessas músicas que, de propaganda, essa invenção. E é, se é, curto E meia foi o final dessa semana tem um Brasilzão que não me desce, cara. É. Então, mas isso é verdade que a, a AFA banca é, os barra-bravas? Brasilzão, Brasilzão. Brasilzão. Infelizão. Falam Infelizão. isso, que a AFA banca os barra-bravas. Além bravas. de, de bancar, é, é, é muita gente. Cara que vai. Vamos é. bancar a raça fiel pra ele. Vamos bancar a raça, raça, raça fiel pra que ele. Que de verde amarelo, cara. Cara, em 2014 a gente via, cara, aquele clima. Aí começava aquele negócio Sou Sou brasileiro. Sou brasileiro. Fala, pô, já era. É. É. O torcida, de vôlei, era era né? torcida de vôlei. Torcida de vôlei. Nós é. jogamos uma Copa com todo o respeito à torcida de vôlei. Esse virou tipo um estereótipo pra uma torcida mais, mais cliente. Aliás, país, retira. Não, é. Sem todo o respeito à torcida de vôlei, porque eu, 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 a, o, o, o admirador do vôlei é um torcedor mesmo. Mas eu tô falando daquela torcida que era contratada por banco, aí ia todo mundo fazer coreografia. É. Era o D'Artagnan, bola. bola Barabababa. Barabababa. Torcida de vôlei, pela de vôlei de praia, meu e irmão. Cima e é. baixo e embaixo e puxa e vai. Aí não dá, cara. Aí você chega pra jogar uma Copa em casa. Aí você chega pra jogar uma Copa em casa. É. Negócio sério. Jogo sério. Porra, não tem aquele componente. Né? Não tem aquele componente, cara. Então o estádio não fez diferença nenhuma. Não é. fez diferença nenhuma, cara. E, mas mas vai ver, aí. Pra Dá pra, afirmar pra afirmar hoje, hoje né? Né? É. Brasil não tem esse perfil, né? Não, mas eu acho que dá pra afirmar hoje assim que... O torcedor de Copa do Mundo também, ele é muito forjado na cultura que a gente tem de futebol aqui. O povão tá fora dos estádios, né? Sim. E aí isso reflete na Copa? Eu acho assim. que reflete, cara. Eu acho que reflete na Copa. Quem é que foi pro Catar? O Qatar, porra, primeiro que é caro pra cacete, você ir pro Catar. Sim, tomar um biricutico. Né? Porra, caro <laughs> pra dedel. Segundo que vai o cara que muita gente foi com um patrocínio. Não estou reclamando, não. Se quiser me patrocinar, eu vou para Catar também. Você se sentou aí. Vou fazer um contrabando. Se sentou novo, vou fazer um, fazer um contrabando de cerveja. Vou fazer alguma coisa ali, não sei que e tal. Porra, mas tudo bem. Agora, cara, não é atmosfera de, de torcida. Não é atmosfera de torcida. É. Então você vê que a Argentina tá com uma atmosfera de torcida. O Marrocos é atmosfera de torcida. Vai ter torcida contra a França. Vai ser mochado é. argentino, cara. Eles estão você protestando com... que não estão conseguindo ingresso, né? Para final? Pra final, já teve protesto em frente não, a onde está. Tem... Estão os dirigentes da AFA, cara. De novo. Isso aconteceu no Brasil. E a, é. e a Argentina é. tem uma característica parecida com o Brasil. Brasil e a Argentina são seleções globais, cara. Então você pega, por exemplo, alguns países da Ásia que amam futebol, Pô. como a Índia, gostam de futebol. A Indonésia, cara, é. Indonésia, tá vendo lá Bangladesh? Indonésia, isso é Bangladesh, Indonésia isso é uma pesquisa dizendo que porra. O maior índice de torcedores apaixonados por futebol é a Indonésia, cara. É. Bangladesh. a você tem esse troço todo. Nepal. Cara, e ali <laughs> o que, é que acontece? São seleções claro que o cara torce para a seleção dele. Mas são seleções, cara, que não tem que projeção nenhuma. É. É. E que não vão, cara. Não Eles vão. Não ver vão jogar artista, porta. Neymar, Messi. Não, e o cara escolhe uma seleção para torcer. Existe um hábito de você ser torcedor de uma determinada seleção. Que pra gente é impensável, pra nossa cultura futebolística Sim, é. é impensável. Claro que tem alguns malucos. Meu amigo Felipe Filósofo, mandar um abraço por ele, se tiver vendo. É, é, compositor Filoso. da Viradouro, gente boa. É. Faz... É... É. É, é torcedor da Argentina. Ô filósofo, porra, tu fica botando aqueles teus vídeos lá no Instagram. Ele bota <laughs> faixa. Não, ele torce. Eu ele, é um... Um... Camisa camisa da... Da ele é um camisa Ele é um Camisa da Argentina, é. porra, ali em São Gonçalo, Filósofo. Porra, tu tá de sacanagem comigo? Não, mas ele torce, meu abraço pra ele, grande de compositor e tal. Ele é argentino, cara. São Ele virou argentina. Não, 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 não. Ele, virou, ar, salo, ele virou argentina, meu irmão. Ele é, é tosse pela não. Argentina. Aí tem todo um ritual que mete camisa, bandeira, é. aquele óculos escuro. Bota até aquelas faixas. Daqui a pouco vai deixar crescer aquele cabelo vai ficar com aquele uhum. cabeleiras com faixas, é. Aquele negócio é. todo. Chilo Mas a exceção, <laughs> é. a exceção dos filósofos, dos filipes filósofos, <laughs> na nossa cultura boleta, Uhum. A gente criou o hábito de torcer pela seleção brasileira é, que isso. ela disputa. Agora esses países que estão fora do circuito global do futebol e, e amam futebol, você escolhe o ídolo e você torce por é. uma seleção. Porra. Então eu tava vendo que tava saindo porrada em Bangladesh. Isso, isso, a gente do Brasil e é. tá Argentina, <laughs> os caras caindo na porrada, aí vem um outro com uma bandeira da Inglaterra. <laughs> Não, e a outra que eu vi sensacional, é. cara, um vídeo lindo de um cara sendo socorrido, que a gente faz assim: o gol ele passa mal, chora, ah", aí cai, tá sendo carregado. Aí eu vou ver onde é que é essa porra. Bangladesh. É. <laughs> não, Bangladesh. Isso, isso aí eu acho que é importante. Isso falar. é legal. É, isso é bacana. Por quê, né? Mas pelo Indora que tá rolando uma terceirização também. Indora. Tá, mas. Indora, é, né? É, Indora. mas pelo que aconteceu. Sim, tá rolando. Tá rolando. É, assim, é recentemente, por conta da questão da camisa do Brasil, etc. Momento político aqui do país. Eu visto só azul, que... sabia? É. Não tem um vestido então. amarelo, não. É. Uma azul. Uma azul. <laughs> isso. Uma azul. Eu tenho uma, uma preta. preta. É. é, o Bia também tem uma, Ma prima, mas assim né? a gente tem que ter noção da representatividade que é a seleção brasileira para fora, né? Eu sim. Para fora é impressionante. É um negócio assim, é ficou arte, arte, né? A, a, arte, a, é. Mais do que a gente, a CBF tem que ter essa noção também, né, cara? É. Porra, porque pelo amor de Deus, cara. E é um descuido, é um descaso, é impressionante, cara. É. Né? Agora, uma coisa que me me deixa preocupadíssimo o impacto das derrotas de 2006 para cá tem, tem sido muito menor do que era antes, cara. Porra, 82, meu irmão, tu via é. gente na rua caído, não porra. Acabou a vida para mim, não existe mais nada. Cara, porque esse afeto que unia a seleção e a torcida, ele foi arrefecendo, cara. E é. não é só de agora por conta dessa experiência medonha que o Brasil viveu nos últimos quatro anos. Sim. Sim. né, não, não... já vem de antes, cara lógico, e é. tem uma série de fatores que são preponderantes aí, cara os caras perderam uma Copa do Mundo vieram três jogadores pro Brasil, então. meu irmão você é. acha, Foi assim mas que é possível começar a recuperar isso com o não povo sei. enxergando mais do, do clube dele na eu seleção? Não sei, cara. é, não sei, eu acho difícil, cara, porque a globalização do futebol, cara, levou a uma outra circunstância, agora o que eu acho absurdo é que não só esse elo de afetividade está sendo quebrado, como a própria Confederação não faz nenhuma questão de tentar criar estratégia. Porra, o Brasil faz amistoso, meu irmão. Eu tudo bem, eu entendo que é o calendário europeu, sabe, mas vai fazer amistoso. Brasil e não sei das quantas, onde vai ser o jogo? Londres. Em Dublin. É. Aí você fala, porra, em Londres, terça-feira, três horas é. da tarde. Quantos anos o Brasil ficou sem jogar no Maracanã, cara, né, é, razão razão assim. é. É, Eu é acho que um isso é um outro crime, passo. Trazer os é. jogos pra cá. Nós uma tivemos. Copa sem jogar no Maracanã. Porra, nós tivemos uma Copa <laughs> só final, inteira... É só final. Uma Copa inteira que a seleção brasileira protagonista não joga, não joga no não principal mano. estádio do país, cara. Entendi. E eu acho que tem que jogar em várias áreas mesmo. O Brasil é grande, tem que fazer é. isso e tudo mais. Acho bacana. Mas, porra, então você tem essa afetividade... Ela tem sido perdida, cara. Não, isso é outro ponto. Perigosamente perdida. Perigosamente né? perdida. A gente tá ficando até certo ponto indiferente à derrota da seleção. É, porque vira eles. Quando ah, eu eles... falo indiferente, não é você. Uh, ah, tanto faz. Claro que não, eu fiquei puto, pô. Não, tava tá, tá, todo mundo vendo lá. jogo, a audiência é. do caramba. Mas, pô, tava vendo um jogo, queria que o Brasil ah. ganhasse, é. né? Se não é pela seleção, pelo menos pelo ponto facultativo. O cara torce pelo ponto feriado, facultativo. É. Pelo, churrasco, farra, né? pelo churrasco. Porra, cara, que é congressamento um É gra... construção, de so... construção de sociabilidade. Você é. vai queimar tua carne, fazer tua cerveja. Como domingo, cara. Domingo eu vou ver... Eu vou cumprir o ritual pra ver o jogo. Sim, eu também. O jogo é meio-dia, então vou abrir uma cervejinha, é. um birico tico. Assim, é, tipo, porra, é um ritual, cara, de final de Copa é do Mundo. Aí. É... é. Mas isso é preocupante é, tem demais. Tem um argumento velho. de: ah, não, é futebol, alguém tem que ganhar. isso que não? Cara, isso é, um... não... é. Cara, isso é bonito mata, pro bar... cara. Nós, Barão de coberta. Porque <laughs> nós perdemos da Croácia. É. Nós perdemos da Croácia e todo mundo ficou A maioria ficou puta e tal. cara, mas passou, velho. O dia ah. seguinte, o cara tá lá xingando o, o professor Tite e não sei o quê, e papapá, mas passou. É. né passa então é, é, tem que passar é bom porque o, pô, o futebol não é uma não pode ser tratado como uma questão decisiva é ninguém é maluco é, sim, é um jogo sim. mas ao mesmo tempo o futebol para a nossa formação ele tem um impacto tão grande cara e a seleção tem uma representatividade tão grande até na própria construção é. de alguma coisa que seja a identidade brasileira que esse caminho da indiferença é uma catástrofe, cara. É, é e aqui é no Tiara, isso não vai ser nunca diferente, não, não. Porque a gente vai sempre bater na o que pode melhorar, não, e dá porrada, o que tem que fazer. Lógico. pode passar é. essa coisa é. assim. O Tite, por exemplo, teve, meu irmão, todo o tempo do mundo. Hum, é. é. Tirando o Tele, e mesmo assim o Tele, depois de 82, ele sai, outros nomes entram, o Evaristo passou por ali, é. outros nomes passam, depois ele volta e assume. O Tite não, ele teve dois ciclos ininterruptos. Sim. E a gente é. não... não... E o que viu, a não. gente também não tem que ficar, cara, é com esse patriotismo de quitanda, meu irmão. Que não pode ter técnico estrangeiro. É, é, é. Ah, porra, pelo amor... Ah, isso é um patriotismo de quitanda, cara. hoje de tem que sair do lugar é. Encontrar um técnico Terceira bom, categoria. É. Que aceite. É. E o pior é que, com os equívocos cometidos, o Tite ainda era, e é, acho, se ninguém questionou, o melhor técnico brasileiro, cara. Ah, sim, significa que no Brasil você não vai encontrar alguém então, <laughs> eu, eu eu melhor no eu né? Cantarelli ah, antes de começar a Copa é meio de temporada mas hoje até diante de alguns recados que a Copa deu de que assim amigo você fica assim, essa neurose de que tem que ser isso tem que ser aquilo eu já tô concordando com ele pega agora tem que ter respaldo hum. né Bota um diretor de futebol na seleção que vai dar respaldo com um Fernando de a gente trabalhar é. a gente trabalhar é assim, Diante das opções, né? Os Diante técnicos das semifinais da, da Copa do Mundo, nenhum é vencedor. Cara, mas olha só, é Nenhum ativo. Ativo. era auxiliar. Até ou... porque tem uma outra coisa que aconteceu com o futebol que é marcante. Uh, a, o primeiro escalão de técnicos não treina a seleção, cara. É, é isso. Treina o clube. Porque é. ganham fortunas nos Sim, clubes. Fortunas nos clubes. As seleções então não pagam. O cara não vai. Treinar a seleção, é. cara. Então não tem. A seleção é o técnico de segunda, segundo, segunda prateleira. É. Tem esse detalhe. Então... Porra, aquele cara identificado com a seleção. É. A Rafa, por exemplo, manteve os Scaloni porque não tinha dinheiro para contratar outro e nem para pagar a multa é. do São Paulo. Então e deixa os Scaloni aí. E foi, então... dando certo, e foi dando certo. Cara. Cara. Pô, foi dando certo. E montou o time que ele tinha que montar é. mesmo. Eu tenho um fora de série, meu irmão, vocês vão correr pelo cara. Então, cara o é Matheus que falou isso aqui ah. no jogo da, da Argentina na semifinal. Tinha do grupo da Argentina, quatro jogadores estavam na final de 19 contra o Flamengo. O Julian Álvares, que fez quatro gols na Copa, no meio do ano, estava jogando o Libertadores lá contra o é. Fortaleza. Enfrentou no ano passado o Fred. Uhum. Tinha o Enzo, o Enzo Fernandes, né? Que é. É do, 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 do River, tá jogando o Libertadores. É. Então, assim, a Argentina também, lá, mas lá já é mais comum isso. Os melhores argentinos estão na Europa, sim. É. Mas eles mantêm uma tradição de. O cara que fez sucesso aqui. O cara aqui. vai bem é. no rio, vai bem no Boca, vai bem no... O Cano no, não no vai Rosário. pra seleção, é isso? É. Cano, Conca... É, tá fora da Argentina quem... aqui no Brasil. no não, chama. não é. Mas se o mesmo cara, o então Cano... Não fez sucesso lá dentro... Já arrebentando vai. lá no, no Rosário Central... Aí vai. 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 É, é. E a gente aqui, às vezes, numa dividida, leva, às vezes, um reserva do Atlético de Madrid e não leva o Gabigol, <laughs> não leva o Dudu, é, é. não leva o Rafael Veiga. É isso. Agora, reta final da nossa resenha, Simas. Eu queria saber de você o... Uh, e... A gente conversou muito isso com o Marcos Ucho, que deu uma aula pra gente aqui, Boa. né? É, sobre o Catar. Mas, historicamente falando, assim, é o pior país, porque tá parecendo que é o pior país já receber uma Copa do Mundo, assim. O Rússia o né? e tal. Catar, esses né, é, atrocidades ao <laughs> longo das Copas, em assim, escolha de país sede, né? 34 foi a Itália fascista, né? Com o fascismo, com gente indo armada pro estádio. Caraca. Com oito jogadores da Espanha subitamente sem condição de jogo, a Espanha jogar um jogo decisivo contra a Itália. Então, 34 é o cão, cara. 34 é meio complicado. O Mussolini nos estádios? Mussolini assim. no estádio, Olímpico fazendo. de Roma, fazendo aquele gesto escroto deles e não sei que e tal, né? Com aquela estender braço, aquela porra toda. E 34 é pesado. Uhum. 38, França. 50, 54, 58. As escolhas sempre são. Você falou que poderia ser na Alemanha, né? A Copa ali do. É, 42 do... seria, isso, se, tivesse... rito, se não tivesse é. explodido a guerra. Era o que estava determinado. 78 na Argentina, naquele momento da Argentina é pesado. É. Né? É a guerra suja, velho. a gente sempre desaparecendo. São os caras jogando corpo, porra, no Rio da Prata. É pesado. E Copa do Mundo. Copa do Mundo, <laughs> rolando ali. É, Jorge Rafael Videla, um assassino no estádio, é. entregando taça, aquela porra toda, aquilo é nojento. Agora, porra, o Qatar, meu irmão, supera tudo. Porque o Qatar é uma monarquia absoluta de caráter hereditário, um emirado, que a grana jorra por causa do gás. É, né? é, é um dos países do mundo que criminalizam pessoas que fazem sexo com pessoas do mesmo é. sexo, Sim. que já é uma coisa. Que execrável, né? E que comprou a porra da Copa, meu irmão. É escândalo. Sim, é foi um pacotão russo, é um pacotão. Como agora também ninguém é inocente. O emir deve estar felicíssimo com o Messi contra Mbappé, cara. Porra, porque o, o, os caras compraram o Paris Saint Germain, é isso. né? É, dali, os dois ídolos do Paris Saint Germain. É Nem mal não chegou, mas o Messi é a final o deles, cara. É a final deles, meu irmão né e, e é muito pesado é muito pesado isso a copa foi politizada teve o protesto dos jogadores da Alemanha a questão é. das mulheres do Irã que é um negócio Sim, importantíssimo é aconteceu porque, no mesmo momento. lógico porque é um absurdo é uma loucura você vir com a ideia de que o futebol e a política tá doido cara tudo é político tudo é política então não tem como você dissociar. Essa, é dissociar né? E ainda tem porra, cara, cá pra nós, né? É, se a gente for cavando aí, esse buraco é mais fundo do que a gente imagina. Quem começou a investigar o escândalo da Copa do Qatar foi o FBI, Estados Unidos, aquela coisa toda. Mas aí também já entra o cala a boca de você estabelecer que a próxima Copa é nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos aí deram o Miguel botando um joguinho aqui no México. Tem um jogo ou outro ali no Canadá, mas a é. Copa nos Estados Unidos, cara. A que Copa vem, vai ser ali. Que vem, que vem perturbando eles, né? Perturbando. São Sim. os caras que estão em cima. Estão em cima. É, mas eu acho que é, ao lado da Copa de 34 é, e de 78, é, são os três exemplos mais aterrorizantes. É. A, a Itália fascista, a Argentina né do, do, Vibela, do, do Videla... E o Catar, cara. Eu não tenho a dúvida nenhuma. E a Rússia é, do né? Putin? E a Rússia. mas A Rússia entra também. É pesada a Rússia, mas eu acho que fica talvez um degrau abaixo. Ainda pré-guerra, né? É, é. é. é pré-guerra. Mas tiveram que engolir algumas coisas. Por exemplo, na Rússia eles prendiam também homossexual. É, pesado. Que se manifestasse também nas ruas. Tem né? isso. É, é. E aí deram uma segurada para as da Copa. É, é. Mas é um cara, negócio assim, é, escolher sede da Copa é muito difícil escolher um país... É ideal é uma história. É, é, é uma né? organização, cara. A nossa relação com o futebol é, ela é, passa por essas contradições, cara. Sim. Né? É. A gente curte o evento, gosta do evento, queima a carne e, ao mesmo tempo, sabe que, porra, é. né? Tem coisas muito pesadas ali acontecendo, mas é contraditório a gente tá em <laughs> Acho certo, que hoje né? a gente ia ficar restrito a fazer Copa na Alemanha. <laughs> Ia ser brabo mesmo. Onde é que a gente vai fazer Copa? Meu seguir, irmão? que você não tenha nada pra falar. É, pelo menos, é. 30 é o centenário da Copa do Mundo, né? Então eu quero ver o que, é que vai ah, acontecer. Estão querendo, né? Querendo fazer na América do Sul, Uruguai. É, mas seria Argentina. junto, né? Uruguai, Uruguai Argentina, Argentina, Argentina. Tinha mais Argentina, e tal. Sim, A questão acho, é. É, é, são essas exigências bizarras da FIFA, essas leis gerais da FIFA, é... porque a Copa do Mundo acaba sendo uma lavanderia, né? De grana, essa coisa toda. Sim. Então a América do Sul vai ter condição? Né, de pegar esse tipo de coisa. É. Aí, E a gente teve Copas que mudaram, cara. A Copa de 86 ia ser na Colômbia, cara. É. Foi é, promovendo no México. Aí né? falaram do terremoto, mas ali era o cartel de Medellín, né, meu irmão? Na guerra do cartel de Medellín contra o cartel de Calha, uma Copa do Mundo? O Pablo Escobar <laughs> explodindo uma delegação inteira ali? Ele teve esse evento em casa é. pra é. aparecer, né? É. Porra, explodiu uma delegação? É, ou cara, é, perde a Colômbia, o responsável vai lá e bá, como aconteceu comigo. E... Com... Era o Escobar Com também, não era lateral? O, o, o jogo, é, Zagueiro é, lateral. É, o Escobar, é, é, o Zagueiro, Colômbia, zagueiro, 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 zagueiro é. Que faz o gol contra contra os Estados Unidos no 94. Máfia não tem de quatro, aposta. Né? É. Ah, isso aí. Aposta. Exatamente. Quando ele volta pra casa, o cara fala assim, me fez Sim. perder, não sei lá quando. É. Agora, pra terminar, Marrocos é a história mais bonita da história das Copas ou, ou não? A da história das Copas? É. Ah, não sei, é muito difícil dizer. Tem muita história bonita nas Copas. Tem o simbólico de ter chegado à semifinal como primeira seleção africana. African, né? Cara, mas tem a campanha que Camarões faz, por exemplo, é, né? Milar, né? com o Roger Milá, que é um negócio é, 90. absolutamente Só extraordinário. O Senegal, e 90. Do o Senegal, o, é Senegal, bastante, o, né? Senegal o, o, o jogo talvez mais mais comovente nesse sentido que você está dando da história bonita do Marrocos é França e Senegal cara estreia Eu da acho que França continua sendo, do mundo, é. em 2002 estreia é. da França campeã do mundo Papa uma ex-colônia como Senegal a dança né do, do Papa Djup depois Isso. do gol do Senegal é. e tal tem muita história bonita agora Marrocos é, é, escreveu uma grande história não tem a dúvida nenhuma o, o fato do Marrocos uma seleção africana chegar à semifinal dessa copa é muito diferente a gente falando, por exemplo, a Coreia do Sul chegou na Ásia, porra, mas pelo amor de Deus, né, cara? É, teve é. da mão armada. Mas eu acho que é uma das histórias mais bonitas da história das Copas, e acho, só para concluir, pessoal que gosta de queimar uma carninha por qualquer razão e tomar um biricutico, nós teremos uma disputa de terceiro lugar sim, muito sábado, interessante. É. Porque a disputa de terceiro lugar da última Copa, cá pra nós, a última Copa da rua é, ah, porra. Croácia e França na final. E Inglaterra e Bélgica <laughs> disputando o terceiro lugar. É um lixo, é um lixo cara. Você é. vai ver isso. Agora, Croácia e Marrocos, pra Croácia é uma conquista de uma geração que tá acabando. Sim, é e chega é no relevante, no alto nível. Futebol, do né? alto nível. E o Marrocos Não, vai disputar vida. um terceiro Podendo lugar e é, lugar porra, né? uma ficar entre as três melhores seleções do mundo, é. cara. É. Você imagina a França, isso? Portugal. É. Então eu sugiro que vocês preparem, vocês preparem a uh, as cervejas, gelem direitinho, <laughs> porque o fim de semana promete. Já corre para sair é, hoje. Essa é a parada, né? Porque vai a gente deixar gente assenado O nosso é nada, parceiro hein? aqui, exatamente, né, cara? Então eu tô achando aqui, cara, porque é o seguinte. Tô tentando achar os preços do açaí, cara. Imbatível, Ih, não é, bom. não, Betão? Manda aí. São os melhores preços. É. Como e é a que... qualidade no produto? Pô, você é. vai poder, como o Simas falou, você já corre lá pro, pro açaí atacadista, né? E já faz ali, ó, carne, cerveja. É um pertinho da minha é. casa. <laughs> aí Tem, tá? Tem aqueles salgadinhos <laughs> que não é. vive só de churrasco também, né? Sim. Na hora do jogo, quer é sentar, é deixar a churrasco que é dar uma descansada. Aí tu abre a tigelinha ali, bota aquele salgadinho, é ali o amendoim, Pra, um turma, assim. pra turma ali da minha área que é Tijuca, Praça da Bandeira, Estácio, Rio Comprido tem na Itobeltrão ali. Um, Abrir um açaí grande pra Dedeu. Oh, olha a dica aí. É o seguinte, ó. Nossa, atacadista tá todo mundo jogando no mesmo time, que é o time da economia, né, cara? O açaí tem lojas completas com as melhores carnes, bebidas, para fazer aquele churrasco. Tem os salgadinhos, como lembrou Exatamente. o Betão. E tudo mais pra você torcer nos jogos com a família e amigos. E para abastecer também o seu comércio. É importante isso, né? Vai ter seu comércio também lá na cidade. Sábado e do domingo chegando já é dia de abastecer. Tem final de Copa, irmão. Tem final de Copa. É. Sol aí estalando. Exatamente. Você que é do comércio, irmão, faça logo a sua parte. Seleção de preços de baixos, qualidade variedade. Acesse o QR Code agora, tá aqui na tela. Apontou o celular pro QR Code, beleza? Você confere as ofertas que estão rolando na sua região. Quer dizer, o Simas aí, o açaí que tem na Cadê região. É da região dele. Mas tem no Brasil inteiro. Então você Se acessa ama. aí o QR Code agora para você conferir as ofertas exclusivas do açaí. E eu tô dizendo, cara, craques da economia, né? O Açaí, atacadista, é o atacadista oficial do nosso futebol, beleza? Isso é aquele amarrado de cerveja? Isso é o amarrado? Rapaz... Tu pega um amarrado, assim... É. Aí já pau! Aí... Eu vou começar, mano, hoje é às 5 da tarde. É? E um abraço. Tem hora marcada pra começar? É, porque eu vai tô... ser a hora que vai acabar o charla de detalhe. Ah... Aí você <laughs> aperta o play, o play né? play, né? exatamente. E o seguinte, ó, mudou o QR Code aí, não? Cara, todos os episódios de Copa do Mundo, cara, só fera. A gente tem mais uma oh. aula aqui hoje, né? Sensacional. Você vai se deleitar E terminando é. hoje, 3, 3 né? da tarde, né? Isso. 15 horas. Vai ter o professor René Simões. Contando a história do Jamaica Abaixo de Zero. Porra! Né? <laughs> Jamaica na rua. Ele Copa. comandou Bob Marley, Peter Tosh. <laughs> Já tem boas O Renê já teve aqui e contou boas histórias que a gente. Sim. O canal ainda era pequeno e tal, a gente vai relembrar Jogador todas sendo preso em Nova York. É. <laughs> tem jogadores que tinham bomba lá, perna Tinha, esquerda, né? Tinha, Fazia uma mastermind <risos> antes dos <laughs> jogos. Isso. Agora, é o seguinte: ó, o QR Code tá aqui na tela e você apontando o celular para o QR Code, você cai no portal a saída a jogo. No portal sair da Jogo estão selecionadas todas oh, as charras de Copa, cara. Fácil, fácil. É aí, pô, professor Luiz Castro, Marcos Uchoa, Simas, mano. Plihal. Plihal, Mauro Berti. Mauro Berti. Cara, foi sensacional. Juan? Juan, né, cara? Exatamente. O elegante. Isso, isso. Estamos yes. sabendo que o Dorival. Ah, você é o um elegante, né? Pô, Dorival, passou um na rua. Dando tesoura no Pedrinho, hein? Passou <laughs> a rua. É isso, ó. Aponta o celular agora aí pro, assa, pro, pro nosso QR Code que você cai. Açaí no portal açaí da, jogo. da Jogo. Portal Açaí da Jogo. E você confere todos os episódios de Charla de Copa, beleza? Só pra registrar aqui dois superchats, cara, que o cara mandou aqui no finalzinho. Cara, eu quero de. melhor coisa é uma caminhada cedinho. Não sei se você tá Hã? falando. <laughs> é. é. Melhor coisa é uma caminhada cedinho e mandou um opa, tia Nádia também. É, minha tia. Foi essa que eu falei que te estimulou. Gustavo Schultz. Schultz. Te é. o seu Tranca-Rua salvando o gol da seleção. Ah! Chutou tranca-rua, trancarrua 4 com... ali, ó. Marcação Cerrado. <laughs> Palmas para! Ah. Tinha uma história do quê? Da Copa de Centro, você ia contar Eu contei. De... Copa de 70, Brasil e Tchecoslováquia. Ah, é aquela do, história dos do, comunistas do, do, que Comun... passaram a torcer por causa de uma matada no peito do Pelé. Palmas Pelé. <laughs> para o Luiz Antônio Simas. Espetacular, como sempre. Valeu, minha bravo, gente. Bravo, bravo. Cara, e ó, a gente vai falar com o Simas aqui fora do ar, né? Se mais fala com o 2 dois lá para colar aqui, hein? Vou dar um toque nele. Beleza, show de bola. <laughs> Gostou do papo? Maravilhoso, vamos voltar. Agora não... Quando o Botafogo for campeão, vocês me chamem que eu vou. Fazer Quero um... fazer o charla. Pô, especi... pô aí sim... especial, hein? Aí sim. Pode ser estadual? Claro, pô. É. Se bem que o Botafogo divulgou a lista do. <risos> <risos> Que vai jogar o estadual. por que? Esse camarada mora aqui na esquina, cara. O craque do time é o Diego Gonçalves. Vai voltar a galera do Mullenbeck pra jogar o Estadual lá? Não, não vai, não vai, não. Mas tá certo, tá certo o Botafogo. Sim, vamos lá. Vamos dar um rolezinho na Flórida, né? O Botafogo, né? Vai lá dar uma passada na Disney, dar uma tranquilizada ali. É isso aí. Show de bola, Luiz Antônio Simas. cara. Eu já tinha orgulho do primeiro episódio desse aqui também, cara. Um deleite: podemos desfrutar dessa aula aqui, em forma de bate-papo. É né? isso, isso que aí. Isso é muito bom. Show de bola, pô. Aquela charla que dá orgulho. Muito, bora. muito. É. Mais uma. Seguinte, ó, galera. Três da tarde. Professor René. Furro 15 horas. A isso aí. Pra falar de Copa do Mundo, beleza? Jamaica. Tamo junto. isso. Aquele abraço. Tamo junto, galera. Valeu. É nóis.